Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. Mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Boa tarde para você ligado aqui na tela da FAF TV. O nosso muito obrigado pelo carinho da companhia. Estamos juntos para mais uma rodada do Campeonato Alagoano 2024 É Massa. Hoje, mais uma vez, estamos no maior palco esportivo de Alagoas, o estádio Rei Pelé, que logo mais às 5 da tarde, também conhecida como 17 horas, teremos o duelo entre CSA e Penedense, duelo válido pela sexta rodada da competição e jogo que pode encaminhar classificação à segunda fase, a fase de semifinal do nosso campeonato. Temperatura agradável, né? Um céu entre nuvens nesse momento aqui na capital alagoana, não venta, para variar, né? Aquela sensação de abafado. Há uma previsão de chuva, mas não de uma chuva forte. Temperatura numa situação, digamos assim, boa para a prática esportiva. Daqui a pouco teremos as análises de Alberto Oliveira, a sua participação no nosso chat aqui no nosso YouTube. Lembrando que essa partida também será transmitida pela Band. Vamos juntos agora ao campo de jogo, onde está o nosso repórter Rafael Brito, que traz as primeiras informações desse duelo, que, como eu disse, vale possibilidade de classificação. Afinal de contas, exige também cálculos matemáticos para que isso aconteça. Não é isso, Rafa? Boa tarde. Boa tarde, Henrique, Alberto, a toda a equipe da FAF TV. E isso mesmo, começando agora com as informações do CSA. No lado do CSA, o técnico Marcelo Cabo faz 4 mudanças na equipe em relação ao time que venceu o Dimensão Saúde no meio de semana. Na defesa, o Kevin volta à equipe, é o lateral titular, o Kevin, e o Ricardo Senna sentiu uma pancada, está entregue ao DM. No meio campo, o Marlon teve um problema muscular e aí o Jean Kleber volta a ser titular. Na armação da equipe, o Gustavo Xuxa ganhou a vaga do Massinho, assume de fato como 10 da equipe. E no lado direito, o Rafinha, que foi o titular contra o Dimensão, fez até um bom jogo, ele sai da vaga ao Marlon.
Marquinhos. Então essas quatro mudanças na equipe do CSA, que tem um olhar especial ao departamento médico. Eu falei do Marlon, do Ricardo Senna. Tem também aquela dúvida no gol, né? Os três goleiros do CSA estão entregues ao DM, o David, primeiramente o Yuri, depois o David e o Lucas, que era o reserva. E aí o Fernando Castro vai ter mais uma oportunidade como titular. E sobre o DM, teve o Marlon de última hora e semana passada, Rômulo e Niltinho também se machucaram lá em Murici. E aí com a lesão do Rômulo, o Thiago Marques segue na equipe titular. O Rômulo está no banco de reservas, o Niltinho hoje não está nem relacionado. Então o CSA também com esse problema no departamento médico. Sem o David, que o tempo de recuperação aproximadamente entre 3 semanas, o CSA vai ter até que olhar para o mercado buscar mais uma opção. Até porque o reserva hoje é o Pedro Filho, tem 17 anos, está ainda no sub-20 da equipe, não tem tanta experiência. Está tendo essa oportunidade, é bem verdade, mas o CSA já olha para o mercado também para contratar mais uma opção para o gol. No lado do Penedense, o Jaelson Marcelino faz mudanças em relação ao time que empatou contra o Asa na Copa Lagoas. Nas laterais, Joe volta no lado direito, Lucas Guedes fica no banco, e no lado esquerdo o Pedrinho volta e o Drey fica no banco. Ainda no meio campo, a última mudança, o Bruno Tesouro, titular da equipe, ele saiu do espaço para o Marcos Antônio, mas aí o Marcos Antônio hoje fica no banco e o Bruno Tesouro é o titular. Marcos Antônio, aquele mesmo que a gente conhece, jogou no CSA, tem uma história aqui no clube, e o Bruno Tesouro hoje é o titular. No ataque ainda o PH, ganhou de vez a posição do Neto. O PH, ele foi titular no meio de semana, o Neto não se recuperou a tempo por conta de uma lesão, e aí hoje ele fica entre os reservas. Você falou, Henrique, dessa possibilidade matemática, tanto o CSA como o Penedense ficam de olho no jogo de amanhã, Cruzeiro e CSE, que vai determinar esse encaminhamento para a última rodada. Caso role um empate lá em Arapiraca amanhã, até dependendo dos resultados do CSA, já consegue encaminhar uma classificação e o Penedense já elimina totalmente o risco de rebaixamento. Então, amanhã o jogo de Cruzeiro e CSE vai ter uma atenção especial do lado tanto do CSA como do lado do Penedense. Tá aí, portanto, as informações, as primeiras no campo de jogo com o nosso querido Rafael Brito. Só uma correção, né? Jogo ao vivo hoje pela FAF TV e também pelo nosso futebol, né? No canal fechado, tá bom? Vamos então agora à opinião de Alberto Oliveira, primeira participação dele, ele que será o nosso comentarista da tarde e noite de hoje. CSA que vem de uma vitória, um resultado bom na Copa Lagoas, um jogo que dá moral, uma vitória aqui mesmo no Trapichão por 6-0 diante da equipe do Dimensão Saúde, é isso mesmo, Dimensão Saúde, né? E tivemos o time do Penedense sendo derrotado pelo Asa no último final de semana pelo Campeonato Alagoano, voltando a enfrentar o Asa, só que na Copa Alagoas e fora de casa, e segurando a onda lá no Coraci, empate em 0-0. Lembrando que o time do Penedense jogou com menos um atleta desde o comecinho do segundo tempo até o final do jogo. Segurou a onda, viu o Diogo fazer uma grande defesa no final da partida e segue invicto na Copa Alagoas, que também é uma competição importante. Afinal, quem não está classificado para divisões nacionais almeja a Série D, e o Asa e, no caso, o próprio Penedense também estão em busca dessa vaga. O Penedense lidera o grupo, de olho na próxima fase, de olho na decisão, de olho na vaga da Série D. Pode cortar o caminho com o Campeonato Alagoano? Pode. Sabe que a missão é difícil no dia de hoje. É isso que está em voga na tarde de hoje, Alberto Oliveira. Muito boa tarde para você. Boa tarde, Henrique. Boa tarde a todos os amigos que nos acompanham pela FAP TV. É um jogo cercado de expectativas, porque faltando 2 rodadas para o fim da fase de classificação, você pode ter uma rodada que define tudo no campeonato. É óbvio que se depende dos resultados de hoje e dos jogos de amanhã, mas é uma rodada que pode trazer definições para o campeonato. O CSA pode sair classificado para a segunda fase, para a semifinal, e a equipe do Penedense pode, além de brigar pela classificação, já também garantir a sua permanência no campeonato do próximo ano, que é o grande objetivo traçado pela equipe do Penedense. Os dois técnicos têm muitos problemas no sentido de mudanças da equipe. Marcelo Cabo, mais uma vez, não consegue manter a formação do time.
E eu não me refiro nem à formação que ele utilizou contra o Dimensão. Eu estou falando literalmente em relação ao jogo lá em Murici, contra o Murici, que é o time principal, que é o time titular, trabalhado para o campeonato estadual. Então, mais uma vez, em função de problemas médicos, o CSA não tem esta situação dentro de campo. Quanto aos problemas que o CSA tem, o ano começa tão ruim para o CSA, que se já não bastasse todos os problemas acontecidos, ainda tem o aspecto de você ter nessa reta decisiva, com o time precisando de resultado, com o time precisando de rendimento, uma série de problemas médicos e que preocupa o departamento de saúde, porque são jogadores machucados, são jogadores com contusões musculares e as dificuldades que o CSA está tendo para arregimentar um time base para essas partidas. No lado do Penedense, você tem os grandes desfalques do Penedense ao longo da temporada foram na comissão técnica, porque sai o gerente de futebol e sai o preparador físico. E você vai repondo isso ao longo da temporada. Mas hoje, o Penedense tem escolhas do Jaelson, técnicas para esses jogadores serem os titulares. E você também tem um time que compete, tem força física, tem um trabalho considerável do técnico Jaelson Marcelino, trabalhando essa formação da equipe, mas você não tem um ataque que tenha capacidade de ter definições. E talvez para um time que precisa ganhar ou classificar, essa seja a grande dificuldade, meu caro Henrique Pereira. Beleza, Alberto Oliveira, muito obrigado pelas primeiras impressões, né? Quem está acompanhando a gente está aí falando do nosso áudio, estamos correndo aqui para corrigir, vamos que vamos. Antes, deixa eu passar para você aqui, né, recados importantes, a tabela da nossa competição. Hoje o Campeonato Alagoano está com a seguinte formatação, enquanto você vê imagens aí da torcida do CSA que está chegando ainda ao Estádio Repelé, né? O público ainda não é grande nessa tarde de sábado aqui na capital alagoana, mas você vê, né, muita criança, os pais, né, com seus filhos e filhas, esposos, esposas, namorados, namoradas, né, hoje teve inclusive promoção, né, o sócio podia trazer, acompanhando aquela coisa toda, enfim. CRB é líder da competição de maneira isolado, né, com 13 pontos em 5 jogos, o time está invicto na competição. Tem 4 vitórias e 1 empate, 7 gols marcados, 2 gols sofridos, 5 de saldo. O Asa aparece em segundo com 10, tem 5 jogos, 3 vitórias, 1 empate, 1 derrota. Também fez 7 gols, mas tomou 5, tem um saldo de 2. O Murici é o terceiro, 8 pontos em 5 jogos, 2 vitórias, 2 empates, 1 derrota, 5 gols feitos, 3 sofridos, 2 de saldo. E aí o CSA aparece na quarta posição, também classificando-se para a segunda fase, hoje com 7 pontos em 5 jogos, fruto de 2 vitórias, 1 empate, só que tem 2 tropeços, 2 derrotas na competição, fez 4 gols, tomou 5, menos 1 de saldo. Por que eu chamei atenção para esses dados, Alberto? CSA é o único time desse G4 que tem saldo negativo. De fato, o time vive problemas no quesito ofensivo. Do meio para frente ainda falta deslanchar a coisa. Deslanchou na Copa Alagoas, bem verdade. Mas há de se dizer que o time do Dimensão Saúde faz uma campanha muito, mas muito ruim. Tem apenas 1 ponto conquistado em 4 jogos. E o CSA, tudo bem, passou o caminhão para cima dos caras. Verdade. Foi bom para dar moral. Mas no Campeonato Alagoano isso também precisa acontecer. Não que hoje o CSA vá golear o Penedense. O Penedense tem uma campanha respeitável. Ele hoje é sexto colocado, tem 5 pontos em 5 jogos. Venceu 1, empatou 2, perdeu 2. Tem 3 gols anotados, 4 sofridos, saldo de menos 1. Mas se o CSA quiser voltar a ter o protagonismo que o torcedor está acostumado a ver, precisa melhorar nesse quesito. Precisa melhorar ofensivamente. Agora,
Eu entendo que esse é um detalhe do CSA em relação a saldo de gols, mas pelo que o CSA apresentou até agora na temporada, é muito mais importante que o CSA ganhe o jogo. Se ele ganhar o jogo de 1 a 0, ele está fazendo aquilo que ele precisa para encaminhar a sua classificação. O saldo de gols pode ser um detalhe numa sequência do campeonato e até numa facilidade que o CSA possa ter no jogo. Até o momento, o CSA não demonstrou um futebol, uma capacidade de definições, de organização, que lhe faça pensar, vencer e golear. Hoje ele precisa vencer. Entendo que é o mais importante que ele tem a fazer, Henrique. Muito bem. Está aí o Alberto Oliveira. Eu falei no sentido de que para vencer tem que fazer gol, né? E essa está sendo a dificuldade, pelo menos, do CSA. Além de Azulão e Jacaré, que é o jogo que a gente vai acompanhar aqui nesse canal da FAF TV, teremos também hoje, às 5 da tarde, bola rolando em Arapiraca, Asa e Murici. Amanhã, às 4 da tarde, 16 horas, Coruripe e CRB. Também amanhã, também às 4 da tarde, Cruzeiro e CSE em Arapiraca. São jogos que fecham a sexta rodada do Campeonato Estadual. Esse duelo em Arapiraca, do Cruzeiro com o CSE, está sendo o jogo que o CSA está mirando as atenções. O Penedense também, claro. Porque, vamos lá, se o CSA vence, vai a 10. O CSE, se empatar, vai a 7. Iria para a última rodada com chance de chegar a 10. E o último jogo é justamente contra o CSA. Então ele apostaria todas as fichas nesse duelo derradeiro para tentar chegar ao grupo dos 4 melhores times, ao grupo dos classificados. Então esse é o contexto do CSA hoje. Para o CSA ter a classificação direta, ele ganha o jogo hoje e torce pela uma vitória do Cruzeiro amanhã. E aí o CSA estaria classificado. O problema está sendo o Cruzeiro ganhar, né? Que não ganhou de ninguém até agora. A situação do Cruzeiro ela é muito difícil, mas o Cruzeiro está numa situação tão desesperadora que ele pode ser rebaixado mesmo ganhando o jogo. Por outro lado, ele só nutre esperanças de não ser rebaixado amanhã se ele vencer do CSE. Qualquer outro resultado, ele estará rebaixado. É verdade. Esse é o cálculo que precisa ser feito, porque o Cruzeiro não venceu ainda em 5 jogos. Se ele vence o CSE, ele vai a 3. Seca o Coruripe, porque o Coruripe tem 4 pontos. E vai para a última rodada jogando contra o próprio Coruripe. E aí disputariam as duas equipes em Coruripe, fica, quem, né, cai. Em Coruripe, exatamente. Esse é o contexto da parte de baixo da tabela. A gente fala do Penedense também, porque ele hoje com 5 pontos, em caso de vitória, vai a 8. Ultrapassa o CSA no G4. Não teria a possibilidade de se classificar direto, independentemente do resultado lá em Arapiraca, no jogo do CSE, porque o CSA hoje tem 6. Ele indo a 8, poderia ser ultrapassado em caso de vitória do CSE na última rodada, que iria a 9. Esse é o contexto, essas são as contas, esse é o universo matemático que permeia o Campeonato Alagoano 2024 é massa, envolvendo o CSA e envolvendo também Penedense. Seguinte, meu povo, quem está com a gente hoje, como em todas as rodadas, é a Prefeitura de Maceió, que entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano 2024. E quem está ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Conosco também, Azo Benefícios. Descubra o que é ser completão com o cartão Azo Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azobenefícios.com.br e peça já o seu. Alberto Oliveira, hoje, daqui a pouco a gente vai confirmar as escalações, mas em cima do que o Rafa trouxe, em cima do que você já colocou, CSA com uma certa dificuldade em manter uma base, o Penedense a gente já pode dizer que tem alguma dificuldade também, mas tem retornos importantes. Quando a gente olha o time que empatou com o Asa na Copa Alagoas, você tem o retorno do lateral direito titular, mas você perde o lateral esquerdo titular. O Pedrinho e o Drey se alternam. O Pedrinho hoje foi o escolhido.
Você tem a manutenção do centroavante, que não vive uma boa fase. É todo mundo dançando conforme a música, né? A gente sabe que por mais que seja uma competição com 7 rodadas na primeira fase e chegando agora na reta final do mês de fevereiro, a carga física acaba tendo um peso importante. Por mais que quem esteja de fora dizendo, mas rapaz, é fevereiro, são 7 jogos. Mas a preparação é muito intensa para que todo mundo entregue 100% ou muito próximo disso num curto espaço de tempo, né? Sem dúvida nenhuma. E um detalhe do Penedense é que o Penedense tem um lastro físico de muita qualidade, que é um lastro físico trabalhado pelo Rodrigo Albuquerque, que comandou a preparação física do Penedense até 2 semanas atrás. Hoje o Penedense já tem um novo preparador físico, mas a estrutura de trabalho, inclusive com assistente de preparação física, que é a Érica, mantém a estrutura forte de um trabalho no Penedense. Mas nós estivemos juntos lá em Arapiraca para ver Asa e Penedense. O Penedense jogou praticamente um tempo inteiro com um jogador a menos, já que o Drey foi expulso ainda cedo no começo do segundo tempo. E a partir disso, o Penedense terminou o jogo aos frangalhos. Aos frangalhos. Pela intensidade que teve que imprimir para segurar o Asa com um jogador a mais. Então esse é um outro fator, um outro detalhe para ser observado. O Penedense se desgastou muito no jogo contra o Asa e vem para esse jogo do CSA hoje precisando pelo menos pontuar para que ele possa se livrar ou se afastar de qualquer risco da questão do rebaixamento. Perfeito, Alberto Oliveira. Fomos testemunhas oculares, né, desse cansaço da equipe do Penedense. Correram bastante, terminou o jogo, todo mundo se jogou, se acocorou. Realmente foi muita entrega vista lá no Coraci da Mata Fonseca. Deixa eu dar um pulo aqui no nosso chat do YouTube. Rapaziada que estava aqui, né, preocupada com as nossas questões técnicas, tudo resolvido. Todo mundo já deu aqui o seu feedback. A gente agradece demais, como o Pedro Rodrigues, a Caroline, o Manuel Quitério, o Luiz Henrique, o Lucas Veloso, o Marquinho. Tem aqui recado também do Danilo Felipe, do Antônio Sacramento, que está deixando o palpite dele, dizendo Penedense 3-2. O Wilson Monteiro dizendo, vamos pra cima, Azulão. É, o Benedito Souza, boa tarde. Valeu, Henrique, parabéns, um bom trabalho para você e para todo mundo da FAF TV. Um abraço, Benedito, tamo junto. O Ítalo Roberto, o Antônio Sacramento, tem mais quem aqui? O Felipe Rodrigues, torcendo pelo Penedense. É, o Rafael Barbosa, também na torcida pelo Penedense, assim como o Adelmo Santos. A Caroline é torcedora do CSA. E assim como muitos, vários os comentários na nossa transmissão, a gente agradece demais a todo mundo que está deixando aqui o seu recado e pedimos, continue deixando aqui o seu recado, continue pedindo o seu alô, lembre-se de curtir a nossa transmissão, deixe o seu like, somos aí ó, quase 4 mil pessoas conectadas, vários aparelhos conectados simultaneamente e aí 302 likes. Aí fica difícil, né, Alberto Oliveira? Então, senta o dedo no like, mete o dedo aí no like para que a gente possa chegar até mais pessoas. E se você ainda não é inscrito no canal da FAF TV, tá perdendo tempo. Rafael Brito tá na beira do gramado. Daqui a pouco a rapaziada tá chegando para conversar com você. Foi impressão minha ou eu senti um chuvisco agora há pouco, Rafael Brito? O tempo fechou e tá caindo um chuvisco, a tendência é até cair uma chuva um pouquinho mais forte. Aproveitando que o Marcelo Cabo tá aqui ao nosso lado. Marcelo, a intenção hoje com a volta do Gustavo Xuxa, como você enxerga esse meio campo e ainda mais também o Marquinhos nessa equipe titular? É o Marquinhos para poder dar um pouco mais de profundidade pelo lado direito e o Xuxa com a mesma característica do Marcinho. Então a gente espera repetir o bom jogo que fizemos quarta-feira no dia de hoje e obter essa vitória que é muito importante. A gente agradece ao Marcelo a atenção, deseja um bom trabalho.
Beleza, beleza, muito obrigado ao Rafael Brito. Daqui a pouco ele vai também conversar com o Jaelson Marcelino, porque vai ser daqui a pouco, porque as equipes estão entrando em campo. Você vê aí CSA e Penedense se perfilando para o protocolo oficial do Campeonato Alagoano 2024. É massa, daqui a pouco a execução do hino nacional. CSA que está com essa camisa aí, resgatando o modelo 2016, né? Daqui a pouco a gente conta um pouco mais da história desse uniforme, né? Já foi falado aqui pelos colegas, mas mais uma vez, quem não está por dentro a gente informará, enquanto que o Penedense vem também com sua camisa tradicional listrada em vermelho e branco. Vamos ouvir agora o hino nacional brasileiro aqui no nosso Trapichão. Execução do hino nacional brasileiro aqui no estádio Rei Pelé, aproveitando, vamos escalar as duas equipes, enquanto que o Rafa se prepara para daqui a pouco conversar com o Jaelson, começando com o time da casa, começando com o Centro Esportivo Alagoano, o Azulão do Povão, que vai a campo com o Fernando Castro, camisa número 1, 2 para o Eduardo, 3 o Wellington Carvalho, 4 o Eduardo Biasos, meia dúzia Kevin, essa é a defesa Maruja. No meio campo, 5 Jean Kleber, 8 Juninho Valoura, 10 Gustavo Xuxa, avançados Alisson Farias, camisa 11, Marquinhos, camisa 7, e o camisa 9 é o Thiago Marques, que no meio de semana pela Copa Alagoas anotou 2 contra o Dimensão Saúde. O técnico é Marcelo Capo. O Penedense de Jaelson Marcelino vai a campo com a seguinte formação: 1 Diogo, 2 para o Chou, 3 para o Léo, 4 Ramos, meia dúzia Pedrinho, 5 para o César, 7 para o Buga, o 8 é o Bruno Tesouro, 10 Darlison, 11 Chilo, 19 PH. Esse é o time do técnico Jaelson Marcelino, que está próximo de você aí, Rafa. Ah, tô vendo ali, pá. Jaelson estava batendo um papo com o Jean Kleber com o Marcos Antônio, e agora o Jaelson com o nosso Rafael Brito. É com você, Rafa. Correto, Henrique. O Jaelson conversando ali com o Marcos, com o Jean. Já conhece o Jean de longa data, Jaelson? Não conheço, né? Vim parabenizar ele pela entrevista que nós vimos ontem sobre a campanha da criança, né? Que foi feita aí. Tá com... Graças que Deus possa abençoar grandemente a sua família, né? Que ela possa se recuperar. Até porque eu sou pai, sou avô, né? Eu sei como é que é. Mas assim, agora é pensar no jogo, né? Um jogo muito difícil, né? Espero que a gente possa... Está numa tarde e noite feliz, se Deus quiser, conseguir aqui um bom resultado. Jaelson, hoje você vem com o Bruno Tesouro na vaga do Marcos Antônio. Até uma mudança assim, significativa na armação. Qual a principal característica do Tesouro que você entende que colabora para essa equipe? A gente deu uma segurada no Tesouro no jogo passado devido à maratona de jogos, né? Então a gente segurou ele para dar uma preservada. A gente precisou dele no segundo tempo devido que estava com o jogador a menos, né, na Copa Alagoas. Colocamos ele, mas é um jogador titular, um jogador que vem muito bem, né, jogando pelo lado esquerdo ali. Espero que ele possa fazer um grande jogo hoje, não só ele, como todos nós. A gente agradece ao Jaelson e deseja um bom trabalho para ele, toda a equipe do Penedense.
Obrigado, Rafa, pelas informações em campo. Vamos, então, escalar o quarteto de arbitragem. Você vê, inclusive, um dos nossos árbitros conversando com o goleiro Diogo. O central hoje é o Márcio dos Santos Oliveira. Será assistido pela Brígida Cirilo Ferreira. O assistente 2 é o Vidici Santana de Oliveira. O quarto árbitro, Adrian da Silva Santos. Cabo confiante, querendo repetir a atuação do meio de semana. O Jaelson lembrando que algumas modificações são feitas em cima justamente daquilo que você falava, né, Roberto? Que era o desgaste físico. Em relação ao tesouro, com o perdão do trocadilho, se gasta muito o tesouro, o Cabo acaba empobrecendo, né? É, sem dúvida nenhuma. E o Bruno Tesouro tem sido, possivelmente, o jogador mais regular do Penedense ao longo da competição. Jogador que muito forte na opção de construção de ataque e fez gol já na temporada e é sim um jogador que tem uma possibilidade de um desequilíbrio maior em favor do ataque do Penedense. Então é aguardar e ver como é que vai funcionar. E o CSA, ele precisa do rendimento, precisa do resultado, mas ele não pode ter como referência o jogo contra o Dimensão. O jogo contra o Dimensão serve para motivar, para alguma confiança, mas em comparação com o Penedense, o Dimensão é muito abaixo no nível técnico. Então o CSA precisa entender que foi bom o resultado, mas foi mais um treino do que algo que você aproveite especificamente para o jogo. Pois é, e com todo respeito à equipe do Dimensão, que é uma equipe formada basicamente por garotos. E falando em time de garotos, o próprio CSA viu que jogar com a formação mais jovem tem os seus problemas. Contra o próprio Penedense foi assim lá no Alfredo Lee. Algumas peças mais experientes jogaram, como o Guilherme Rende, etc e tal. Mas o CSA lá saiu na frente e acabou sofrendo a virada por 2-1, jogo válido pela Copa Alagoas há poucas semanas, há poucos dias, melhor dizendo. No momento em que autoriza o árbitro, tá valendo o futebol aqui na tela da FAF TV. Bom jogo pra você, torcedor. Vamos juntos para os primeiros 45 minutos aqui no Trapichão. CSA e Penedense, Campeonato Alagoano 2024 é massa. Tentativa de bola enfiada aqui na meia canhota do ataque do Penedense. Corte feito pela marcação Maruja. Quem tirou ali foi o Eduardo Piazos. Reposição aqui na esquerda, Pedrinho. Lembra você, deixa o seu recado, participe conosco da transmissão. Um abraço para Dona Cosma, tá dizendo aqui, ó. Bora Henrique, 2-0 CSA hoje. Paulo Alves, o Márcio Costa, o Rosevaldo Gomes, que está assistindo lá em Goiânia, torcendo pelo Penedense. O David Bruno também na torcida pelo Penedense. Muita gente aqui deixando o seu recado, pedindo o seu alô. Vamos que vamos, é só o comecinho de partida. Lateral do CSA, Eduardo na reposição. Um elo, Jean Kleber. Acionando de novo o Biasos. Marcação do Penedense tem o PH mais à frente. Agora o Darlison tenta morder ali o Jean Kleber. Consegue aliviar a barra, o camisa 5 do azulão. Do Carvalho para o Juninho Valoura. Bola no meio. Erro de condução. Recuperação do time do Penedense. Quem tentava ali era o Alisson Farias. Ele caiu pedindo a falta, nada a marcar, segue o jogo. CSA consegue o corte, essa bola chega bacana aqui no Eduardo, hein? Ele desce com uma certa liberdade. Tem o Marquinhos para jogar com ele. Passe para o camisa 7, que na hora de dominar a bola, ele sentiu uma pancada no pé direito e já desabou. Tá caído o camisa 7 do CSA. Acredito que o Elton Carvalho vai colocar a bola para fora. Nem foi preciso, né? O Márcio já chamava a atenção ali. Tá caído o Marquinhos e foi bem pertinho de você, viu, Rafa? E pegou. O Marquinhos sentiu, sim, o pisão. Até involuntário na intensidade. Reclamação mais forte aqui foi do Gabriel Cabo, auxiliar do Marcelo. E só um dado interessante em relação ao Marcelo Cabo, Henrique. Passado pelo Augusto Oliveira, hoje assessor jornalista, que tem um acervo de dados de CSA muito grande. Hoje é o jogo número 99 do Marcelo. Aquela estreia lá contra o Salgueiro em 2018. Hoje é o jogo 99, com 38 vitórias. Acredito que a vitória
vitória mais especial, aquela lá em Caxias do Sul contra o Juventude, e as dos títulos alagoanos em cima do CRB. É, Marcelo Cabo que está aí com a sua terceira passagem no CSA, a primeira, como disse o Rafa, foi lá em 2018. Ano passado ele também esteve no comando técnico do time. Para esse ano o contrato dele não foi renovado logo de início. O CSA optou pelo Rogério Corrêa, mas durou pouco a passagem do Carioca à frente do time marujo. E na saída do Rogério se optou por voltar com o Marcelo Cabo. E ele está aí à frente pela terceira vez do Centro Esportivo Alagoano. Que vem de novo aqui pela meia direita. Vem com o Marquinhos, tudo bem com ele. Passe para o Juninho Valor, a bola muito forte. Ele se esforça, consegue o passe para o próprio Marquinhos. Ele tenta a jogada individual. Marcação por baixo da equipe do Penedense. Corte feito, bola pela linha de fundo. Escanteio para o Azulão. Vai chuveirar no pagode do Penedense. Quem vai para ela é o Juninho Valoura. Muito empurra, empurra, muito agarra, agarra. O árbitro está próximo. Juninho solta essa bola atrás. Xuxa levantou no pagode. Toque de cabeça. Afasta por ali o Bruno Tesouro. Sobra pelo lado direito. E olha que boa escapada do Joe. Ele avança, puxa para dentro. Por baixo, Kevin. Cutuca ela, consegue o recuo aqui para o goleiro Fernando Castro. Só que o jogo para mais uma vez para o atendimento do atleta do Penedense lá na origem da jogada, próximo da grande área ali do goleiro Diogo. Você vê aí no detalhe como está caído, me parece, o Ramos, camisa 4. Ih, rapaz, deu para ver que tem corte lá no rosto do Ramos, hein? É o Léo, número 3. Ah, beleza, é o Léo então. É, o Ramos tá aqui aparecendo aqui próximo. É o Léo. Tem corte lá no rosto dele, viu, Rafa? E o departamento médico do Penedense já entrou, já está realizando esse atendimento. O Léo, que ano passado, nos dois últimos anos, disputou o Campeonato Alagoano pelo Aliança. Apesar do rebaixamento, fez um campeonato bom e hoje está aqui no Penedense. Para completar, Henrique, eu falei do destaque em relação ao Marcelo, mas hoje é uma partida tanto do lado do Penedense com o Jaelson, lá do CSA, o Marcelo Cabo, os dois únicos técnicos dessa edição do Alagoano que já tem título da competição. O Jaelson com aquele título 2014, com o Coruripe, e o Marcelo com 4 títulos, 2 pelo CRB, 2 pelo CSA. Então, os técnicos que podem sim ganhar mais uma taça do Campeonato Alagoano. É, não falta história aí com esses dois quando o assunto é Campeonato Alagoano. O jogo segue parado para o atendimento ao Léo, que vai precisar ali receber uma intervenção, né? Vai precisar estancar o sangramento. Não sei se a gente consegue recuperar o lance, né? Muito possivelmente foi na jogada do CSA depois da cobrança do escanteio, né? O passo foi curto, o Xuxa sacudiu na área, houve a disputa pelo alto e acredito que foi nesse lance que o Léo acabou levando a pior. Vai precisar estancar o sangramento, talvez usar aquela touquinha, né, de nadador que a turma usa. Olha lá o replay do lance, ó. Como sobe ele, sobe o PH. Ó, vamos ver de novo. Ele tá no meio daquela muvuca ali, ó. Ah, rapaz, deu para perceber, Alberto. O braço do Thiago Marques, quando ele tenta subir e buscar apoio, ele acaba indo no rosto do atleta do Penedense. Não foi maldosamente, bem verdade, mas há o atingimento e há, consequentemente, o corte. Infelicidade, né, do Léo? É, infelicidade do jogador do Penedense, que ainda está sendo atendido. E o jogo foi reiniciado, mas com o detalhe que o Penedense está com um jogador a menos, né? É verdade, o Léo está do lado de fora sendo atendido e a intervenção vai precisar ser feita para que ele possa voltar ao campo de jogo. Já passamos dos 5 minutos, 6:50 nesse primeiro tempo, segue 0-0 no Campeonato Alagoano 2024, é massa aqui na tela da FAF TV. Jogo parado, o Kevin acabou forçando a barra. E a informação que eu falava sobre a camisa do CSA, né? Essa camisa não é nem uma releitura, é a camisa de 2016, né? O CSA voltou a jogar com ela, pedido do presidente Rafael Tenório, talvez para tentar, de maneira simbólica, resgatar aquele ambiente, que era um ambiente efetivamente de resgate à época, né? O CSA
que buscava voltar ao cenário nacional e começou a caminhada justamente vestindo essa camisa, se classificando via Campeonato Alagoano para a Série D, na Série D daquele ano que ele acabou com o vice-campeonato. Olha o Penedense, o chute do PH que tentou virar um passe ali para o Chilu, não deu certo nas mãos do arqueiro Fernando Castro. Está com a mãe, velho, acelera o jogo. E tem torcedor pensando que foi o designer alagoano Tom Carvalho, que também foi responsável por assinar a criação de algumas camisas do CSA nas últimas temporadas, que fez esse modelo. Não foi o Tom fez essa camisa do Penedense, né? Recentemente o Penedense também passou por um processo de resgate. Foi o Tom Carvalho, designer alagoano, que está na audiência aqui da transmissão da FAF TV, quem fez o desenho da camisa do Jacaré para essa temporada, que vem pro ataque, vem pelo lado direito, bola pelo meio com liberdade, Dalisson limpou, bateu, perigosa, passa à direita do Fernando Castro, houve desvio, ela sai pela linha de fundo, é escanteio pro Jacaré. Veja aí comigo na repetição, a boa escapada do Penedense, o Dalisson passou pelo valor, aclareou, bateu. E o desvio acabou sendo providencial para que ela não fosse com tanta força na direção do Fernando Castro. Escanteio cobrado rapidinho, vem o Penedense, bola no pé do Pedrinho, ele tenta o levantamento, a bola desvia, Eduardo faz o corte, pede o último toque no jogador do Penedense, confirmado pela arbitragem, lateral que favorece o CSA. É pondo a bola em campo, Eduardo. Marquinhos tenta o domínio, recuperação do Penedense. Darlison tenta o passe curto. De novo, Eduardo fazendo o corte. A tentativa era com o Buga. Pedrinho. Bruno Tesouro, cruzamento no segundo pau, era para o Chilu, mas foi forte demais, ela se perde pela linha de fundo, é apenas tiro de reposição para o goleiro Fernando Castro. A bola está rolando aqui no Campeonato Alagoano 2024, é massa! Alagoano 2024 é massa, um oferecimento, Prefeitura de Maceió. É, rapaziada. Ei, Edu, baixa na base lá. Valoura. Com ela, o Wellington Carvalho. Tem espaço o zagueirão da 3 do CSA, passe no Xuxa. Marcado de perto pelo Buga, ele volta, jogo com o Juninho Valoura. O Juninho Valoura aciona o Eduardo Biasos pelo lado esquerdo. Esse também tem liberdade, vai conduzindo a criança. Se apresenta o Xuxa, passe por elevação, tá de volta o Léo e tá de toquinha vermelha combinando com o uniforme do Penedense. Carvalho, bom passe na clareira pro Alisson Farias, Eduardo na linha de fundo, cruzou rasteiro, Marquinhos tenta sacudir na área, corte feito pela marcação do Jacaré. Desce o Penedense, olha a tabelinha, PH foge da falta, aciona o Darlison. Aí ele precisa brecar o jogo, faz o passe com inteligência para a velocidade do Bruno Tesouro, marcado pelo Juninho Valoura. Tesouro passa o pé na criança, volta com o Pedrinho, CSA mais bem postado defensivamente, passe por elevação, Pedrinho cruzou voltando, porém essa bola já havia saído. Xuxa! O assistente 2, o Vinícius Santana de Oliveira, já pegava a saída de bola do ataque do Penedense. Você vê aí, ó, o passe do Darlison, passe ousado, né, no costado da zaga. E apesar do esforço do Pedrinho, a bola acabou saindo. Aí, ó, o Léo e a sua toquinha vermelha. O cara fala, precisa da toquinha, não podia colocar um esparadrapo. O problema é o esparadrapo segurar o suor, né, Alberto Oliveira? Essa é a dificuldade. Vem CSA de novo com o Eduardo, tenta o breque, último toque do jogador do Penedense. O atleta do Penedense paga ali com a Brígida, mas o que é que acontece? Bateu no Eduardo, bateu nele de novo, não foi isso? Ó? Ih, bateu não. Ó. Tá certa a indignação.
Escanteio para o time do CSA. Juninho Valora na bola. 12 minutos jogados, daqui a pouco a opinião de Alberto Oliveira. Nesses primeiros instantes de bola rolando aqui no Trapichão. Vem Valora, cruzamento, bola aberta, toque de cabeça. Afasta a marcação. Ela sobra com o próprio Valora. Prefere começar o jogo na tranquilidade com o Eduardo. Benedense encaixotado, o CSA tentando encontrar o espaço. De novo Juninho. Se apresenta o Xuxa. Passes curtos, ele e o Juninho. Juninho agora inverte a parada, acionando o Kevin. Kevin puxa para dentro, tenta a finta, perde a bola, briga por ela, recupera. Thiago Marques, por baixo, Léo tira. Contra-golpe do Penedense. Chilu faz o passe, é pro Joe. Joe pro PH e o PH. Tava adiantado, adiantado não pode, tá fora de jogo. Impedimento marcado. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Lateral bola aqui do lado esquerdo do campo de ataque da equipe do Penedense. E esse jogo, hein, Alberto? Poucas emoções, muita disputa. É um CSA que tenta controlar o jogo e, obviamente, o CSA tem duas características. A primeira é que, para sair com mais qualidade no início da jogada, ele opta por ter o Juninho Valora um pouco mais recuado, normalmente entre os zagueiros ou mais pelo lado direito, construindo as situações de saída do CSA. E o outro detalhe é que esse lado direito do CSA é o lado mais efetivo, ofensivamente falando. Ele tem as caídas do Juninho Valora, a opção do Eduardo chegar, mas é um time que ainda está bem exposto aos ataques do Penedense. Que tentou de novo aqui pelo lado esquerdo, o cruzamento saiu, a rebatida aconteceu, o contragolpe também vem, Marquinhos descendo em velocidade pelo lado direito, acelera o compasso, cruzamento, segundo pau! Thiago Marques, na boa, descida em velocidade, contragolpe puxado pelo lado direito, do Eduardo para o Marquinhos, do Marquinhos para o Thiago Marques, no capricho, só com o Thiago Marques, pegou mal de Cucuruto, mandou para longe, longe, longe do gol, numa boa chance que teve o Azulão, para o desespero da galera aqui nas arquibancadas, Alberto Oliveira. Linda jogada do Marquinhos, né? Velocidade, teve a opção correta do drible e o cruzamento de forma correta. O Thiago Marques estava um pouquinho fora do padrão, mas foi a melhor jogada construída pelo CSA e o Thiago Marques cabeceou mal e desperdiçou essa chance criada pelo time azulino. A nossa... Tem gol em Arapiraca. Olha aí, ó. Informação na tela para você. E é gol do Murici. Abre o placar ao Alviverde da Zona da Mata, lá no Coraci da Mata Fonseca. Um para o Murici, zero para o Asa. Jogo que você também acompanha na FAF TV. A nossa produção nos lembra que o campeonato de 2024 pode trazer uma coincidência na vida do técnico Marcelo Cabo, assim como aconteceu em 2020. Qual é a história que pode se repetir? Em 2020, o CRB chegava à última rodada do Campeonato Alagoano. Que detalhe, ele terminou campeão precisando de uma vitória, mesmo que simples, mas contra o CSE, jogando em Palmeira dos Índios. E a depender do contexto, o CSA... Ih, olha o Penedense, tesouro, limpou, bateu, perdeu o gol, mas a arbitragem pegou falta na origem da jogada. Você vê o Eduardo no detalhe e foi ali na região dele, do lado direito de defesa do CSA. Vai ver comigo na repetição, ó, a jogada do Pedrinho, ele balança. É, entendeu como falta o Márcio dos Santos Oliveira essa jogada aí do Pedrinho com o Eduardo, Alberto. É, o Márcio tem, em alguns lances, tido uma dificuldade de marcação.
Nesse lance do Marquinhos no começo do jogo, foi um pisão, foi uma falta que ele não entendeu dessa maneira. E nesse lance aí, eu entendo como um lance de disputa de jogo, né? Nessa ele também entendeu como disputa de jogo. O jogo que segue, o CSA reclamou de pênalti, o Darlison avança, sai da esquerda, puxa para dentro, abre na destra, bola para o Chilu sacode essa bola no Buga, Buga pro Chou, Chou para dentro da área e o Biasos de cabeça tira dali, ela segue viva, tesouro, chute, Cavalho de cabeça, afasta Eduardo. O Penedense insiste e aí o Biasos alivia. O Xuxa completa, mas é o Penedense que também assusta e assusta legal aqui no Trapichão. Torcedores apreensivos. Torcedor do Penedense vai se assanhando, inclusive aqui nas arquibancadas do Rei Pelé. Ramos. Daqui a pouco o giro da galera no nosso YouTube. Somos mais de 11 mil aparelhos conectados. Agradecemos demais a sua companhia ao vivo. Casando com o comentário do Alberto em relação às descidas do CSA pela direita, a instrução inicial do Marcelo Cabo é bem por aí mesmo. Pedindo o Eduardo, Gustavo Xuxa por aqui e pedindo intensidade. E quando a bola estiver no lado esquerdo, inverter para cá. Então a orientação do Marcelo para atacar mais por esse setor direito. Aí a informação do nosso querido Rafael Brito, quando desce o CSA, desce com o Marquinhos, liberdade, lado direito, cruzamento a meia altura, o corte feito, sobra do Xuxa, por cima o Buga, faz o corte, parte com ela, tentou o passe para o PH abriu escala, não conseguiu o domínio, o CSA segue, de novo com o Marquinhos, é desse lado que o CSA tem conseguido se encontrar. Mas agora o Juninho opta pela inversão, solta no Alisson Farias, pouco participativo no jogo. Ele parte para a individualidade, tenta a finta, faz o passe. Kevin, de novo no Alisson. Marcado por dois. Juninho Valoura. Chamando o Wellington Carvalho. Wellington Carvalho para o Eduardo. O Eduardo tenta com o Marquinhos. O Marquinhos tentava passar pelo Pedrinho. E a falta assinalada pela Brígida auxiliando o Márcio. Falta para o CSA. Veja aí na repetição como de fato dessa vez o Pedrinho faz a alavanca. Nada a discutir. Cabo fica na bronca. Queria o pênalti naquele lance anterior. Na disputa do Ramos com o próprio Marquinhos. A gente inclusive vai tentar recuperar essa imagem. Pareceu também choque de jogo, né, Alberto? Claramente, me parece uma situação de lance normal dentro do jogo. Falta para o CSA, Juninho Valoura vai para a cobrança. Apenas o Bruno Tesouro na barreira. Os mais altos do CSA no pacote do Penedense, vem bola na área perigosa. Passa pela direita, testada do Thiago Marques. De novo ele no fechamento do lance, mais uma vez tentando a conclusão. O centroavante do CSA foi para a bola, mais uma vez dá uma impressão de que ele passa um pouquinho, né? Ele está fora um pouquinho do posicionamento ideal, ele ataca a bola, consegue acertá-la, mas não põe a direção para o gol do Diogo. É o time ideal para você fazer o acerto, né? Mas essa é a segunda oportunidade, a segunda finalização. É que o Thiago Marques está buscando. É, a bola está chegando. Ele precisa corrigir esse posicionamento. Xuxa com liberdade. A batida para o gol. Ele pegou embaixo demais. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios e PagBet. Juliane Oliveira dizendo vai ser 4-0 para o CSA. O Cícero Cavalcante na torcida pelo Penedense. O Biratã Rosendo, Alex Roque, o Jacó, o Claudemir Albuquerque, o Paulo, que não tem esse sobrenome, o Bruno Vitor, o Edivaldo Gabriel, Márcio Tenório,
todo mundo ligado na tela da FAF TV, o nosso muito obrigado. Você assistindo pelo celular, pelo computador, pelo tablet, na sua Smart TV. Chegue mais, lembre-se de deixar o like, lembre-se também de compartilhar com geral para o torcedor que não veio ao Trapichão. Também seguir acompanhando todos os detalhes do Campeonato Alagoano 2024 é massa. Na tentativa ali do Penedense, falta anotada. E mais alguns recados aqui, ó. Reggae Roots e o nosso Rafael Guimarães dizendo: vamos, tesouro, não se misture com essa gentalha. Pegou a referência? Sim. El Chaves de Ocho. Vem de novo o CSA, Xuxa. Abrindo o jogo na canhota, Biasos. Biasos tem essa característica, né? Apesar de ser zagueiro, sempre se apresentando como opção ofensiva. Eduardo mete um três dedos, acha o Marquinhos sai da direita, puxa para dentro, avança, vai para a linha de fundo, cabe o cruzamento, bola alta demais, mas segue viva. Kevin brigou por ela, sobra do Thiago Marques, ele chuta, desvio no meio do caminho, erro da defensiva do Penedense, ela sobra, Juninho Valoura, chamou Jean Kleber, batida para o gol, ela passa perto, mas vai para fora, com um toque do Diogo, escanteio para o CSA. Numa hesitada esquisita da zaga do Penedense, a bola parecia sob o domínio do zagueiro, ele deu um carrinho, deu de presente, o CSA na troca de passes encontrou o Jean Kleber, ele de chapa tentou encontrar o canto baixo esquerdo do Diogo, que foi lá para conferir, pondo para escanteio. Mais uma boa oportunidade do CSA na marca de 24 minutos desse primeiro tempo, toque de cabeça do Léo, a toquinha ajudou, sobra com Kevin aqui do lado esquerdo, ele tenta jogar individual, epa! Levantaram o Kevin ali, falta para o CSA. Jogada agora um pouco mais dura para cima do lateral esquerdo do time Marujo. A uns dois passos ali da grande área. Veja comigo no replay, ó. Misericórdia. Chilu chegou com tudo levantando o Kevin ali, viu, Alberto? E o que me preocupa são as reações de jogadores de ambos os times, das comissões técnicas. E o Márcio, por enquanto, sem tomar uma atitude mais enérgica. É, as reclamações assintosas que estão sendo feitas são cabíveis de cartões amarelos. Recentemente, o banco do Penedense todinho se levantou para fazer uma reclamação. E até agora ele não soltou ainda o cartão amarelo no jogo. É, se não tem o cartão amarelo, tem um cartão Azul Benefícios. Cartão Azul Benefícios é benefício de montão para você. Acesse o site azulbenefícios.com.br e descubra o que é ser o completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Falta para o CSA, Juninho Valoura na bola. Tem a opção do tiro direto, tem a opção do cruzamento ou até mesmo do passe, porque está ali o Xuxa, está ali também. O jogador Marujo no meio campo tentando se aproveitar da bola passada. É o Kevin. Vem Valoura direto pro gol! Wellington Carvalho! Os 26 da etapa inicial, a cobrança de falta do Juninho Valoura, veio forte, veio quente, veio na direção do gol, antes de chegar no Diogo, chegou primeiro na cuca legal de Wellington Carvalho, que desviou a trajetória da criança, matando toda e qualquer chance do goleiro do Penedense, ela morre no fundo do gol, Wellington Carvalho é o pai da criança, é ele que abre o placar aqui no Trapichão. Veja comigo no replay. Azulão 1,
Penedense 0, o Wellington Carvalho fez. E você que fala desse gol, Alberto Oliveira? Nos últimos 5 minutos de jogo, o CSA teve pelo menos 4 finalizações feitas e lances em que levaram perigo para a defesa do Penedense. Na última, grande cobrança do Juninho Valoura, o Wellington Carvalho se antecipa e mete para o fundo do gol. O detalhe do gol, o posicionamento dos jogadores na área e na hora de comemorar, a opção foi de comemorar com a torcida. Os jogadores do banco comemoraram muito, mas ninguém veio para o lado de cá. Foi todo mundo comemorar com o torcedor. Ah, sabe que tem que animar a base agora. O CSA é mais forte jogando ao lado do seu torcedor. Penedense tenta responder. Escanteio aqui do lado esquerdo. Pela segunda vez, né? Primeira tentativa foi ali no primeiro pau. Vamos ver agora. Cruzamento do Darlison. De novo no primeiro pau. Corte do Thiago Marques. Sobra do Pedrinho. Ele chuta. Bola cruzada. Rebatida da defensiva Maruja. Aí o Thiago precisa voltar jogo aqui com o Diogo. O Alisson Farias tenta pressionar. Aí o Diogo, né? Tinha todo o campo para frente. Ele pegou ali meio de tornozelo. Mandou pela linha de lado. É arremesso manual para a equipe. Então o CSA fazer a cobrança. Henrique. Ao vivo. Foi o segundo gol do Wellington Carvalho no CSA na sua 4ª partida e chegou justamente para a vaga do Jean-Pierre. Bem criticado, principalmente depois do clássico. O Jean-Pierre saiu, o Wellington Carvalho contratado assumiu a posição e o segundo gol consecutivo dele aqui no CSA. Pois é, né? Ele que balançou as redes agora também na última quarta-feira no jogo contra o Dimensão Saúde. Em circunstâncias parecidas, também foi uma bola levantada na área que ele testou. Chute do Juninho, tentou meter uma rosca na bola, não conseguiu. Houve desvio ali do Léo. Thiago Marques domina, cai, pediu a falta, abriu os braços. Nada a marcar, siga lá a pelota. Ramos passa em profundidade, tentativa do Bruno Tesouro, corte feito na marcação Maruja. Kevin põe na frente, pede a falta. Falta veio, Chilu reclama. O Márcio vai só administrando. 29 minutos, primeiro tempo, tá na frente o Azulão, 1 a 0, gol marcado pelo Wellington Carvalho. Quer dizer alguma coisa, Beto? O CSA, obviamente, precisava tomar conta do jogo, precisa ser o time a agredir o Penedense. Mas é um time que, defensivamente, ainda dá muitos espaços para o Penedense. O CSA não consegue encaixar uma marcação, porque o Penedense consegue evoluir diante do sistema defensivo do CSA. Essa é uma preocupação dentro do jogo para o CSA, no meu entender, continua muito exposto. O meio-campo, pouca capacidade de marcação tem, Henrique. Tá aí a opinião do Alberto Oliveira. Averlan Santos lá em São Miguel dos Milagres. O pessoal em Santana do Parnaíba. Em que é o Peixoto? Perguntando que tá mais feio, o jogo ou a camisa do CSA? Que é isso, rapaz? Tenha calma. Pastor Valdemiro, Edson Moraes, o Júnior Galvão, o Alex Roque, o Ion, José Fernando Silva, professor Hélio Gonçalves na torcida pela virada do Penedense, o Edinaldo Farias, o Vital dizendo que está em São Paulo, torcendo pelo Penedense. Aloysio Vital, grande abraço aos amigos de Penedo. Pedindo um abraço aqui também para o pessoal, os agentes socioeducativos aqui de Alagoas acompanhando o jogo. O Edson Moraes pedindo um abraço para a dona Deide. Dona Deide mora em todo canto, né, rapaz? Ela agora está na Xando Pilar. Jailton Fantes em Santa Catarina. Tá todo mundo ligado na FAF TV. Mais de 13 mil aparelhos conectados. Darlison tenta o passe pro PH. Eduardo Biasos faz o corte. Sai! Sai de trás! O gol dá tranquilidade ao CSA e põe pressão no Penedense. Léo passe pro Darlison. Marcação do Juninho, o Penedense escapa da primeira falta, não escapa da segunda. Falta do Kevin em cima do atleta do Jacaré, o Chilu. Henrique. Ao vivo.
Camisa 10 do Penedense, o Darlinson, ele sobe para o profissional no CRB com o Marcelo Cabo em 2020. O CRB faz uma campanha boa na Copinha daquele ano, chega até a segunda fase de mata-mata. E aí o Darlinson foi integrado ao profissional com o Marcelo Cabo. Depois cada um seguiu aí seu rumo, o Darlinson passou pelo Asa também, saiu de Alagoas e voltou no Penedense ano passado na campanha do título da segunda divisão. Quem teve também presente na campanha do título da segunda divisão foi o Jefinho, né, jogador do CSA. Está aí sendo sempre relacionado, já teve oportunidades até mesmo enquanto titular pela Copa Alagoas no time marujo. Darlinson vai para a bola, na falta cobrada lá de longe, ele tenta sacudir no pagode, a rebatida. E o erro do Alisson Farias, né, na hora de acelerar, seria para o Marquinhos, recuperação do Penedense. Lá pelo lado direito, tentativa de tabelinha, chega no Tchou. Tchou faz o passe para o Ramos, Ramos mais atrás para o Darlinson, ele chuta, a bola desvia no Biasos, sobra com o Buga. Ele descola o passe aqui do lado esquerdo para o Pedrinho, sacudiu dentro da área, Biasos de novo de cabeça, sobra do Tchou, ela vem quente, passa à esquerda do Fernando Castro, vai para fora. Você vê aí no detalhe o Joe, que deu uma chicotada na bola, mas ela passou à esquerda do goleiro do CSA. Alagoano 2024 é massa, é aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Beleza, vamos que vamos. A marca de 33 minutos desse primeiro tempo. Segue 1-0 CSA. Ramos. Em espaço, camisa 4 do Penedense. Faz o passe com Bruno Tesouro. Inverte a parada, solta no Joe. Joe alivia para o César. O César por elevação para o Chilu. Posição legal. Quem insistiu na sequência foi o PH, tentou colocar ela voltando, rasteirinha dentro da área, houve o desvio da marcação do CSA. Linha de fundo é escanteio para o Penedense. Vai se encaminhando ali para ela o Darlinson, o Pedrinho também. Pode ter aquele toquezinho curto, né, para uma jogada ensaiada, ou pode o próprio Pedrinho, da chamada perna trocada, sacudindo o pagode do CSA. Você vê ali no detalhe que o Léo tá de toquinha, tá dentro da área, cruzamento, Fernando Castro subiu, não achou nada, para sorte dele, o jogador do Penedense que também subiu, também não achou absolutamente nada, veja comigo na repetição, ó. E pareceu uma casquinha do Jean Kleber, mas só pareceu, né? Teve marcação de falta ou foi impressão? É, foi marcada a falta, porque senão teria sido o Jean Kleber desviado. E aí seria, era lance do Penedense. É. Olha, o Marquinhos acelerou. Epa! Não? Tudo bem que é um salto do Marquinhos, mas na minha visão, se ele não salta, não era falta, não? Sim. Mas não deram nada? Não. O jogo segue, vem Darlinson, Penedense no ataque, pro show pra dentro, bateu pro gol, tem desvio, escanteio pro Penedense. Oh, pelo amor de Deus. A bola tá rolando no Campeonato Alagoano, 2024 é massa. E a galera vibra com o apoio da Prefeitura de Maceió, cidade de todos nós. Fernando Castro até tentou evitar que ela saísse pela linha de fundo, né? Mas a finalização com o desvio, a curva foi saindo dele. E acabou que se perdeu mesmo pela linha de fundo, é escanteio. Penedense aos poucos vai se aproximando, vai incomodando, vai buscando o empate. Pedrinho levanta os dois braços, indica qual que vai ser a jogada, cruzamento no primeiro pau. Toque do jogador do CSA que estava ali na disputa. Era o Eduardo, você vê aí no detalhe, ele reclama ter sido empurrado, olhou para o árbitro, fechou, rapaz, foi falta em mim. Não foi nada, né, Eduardo? Disputa natural,
Novo escanteio. Eduardo! Vamos ver o que, é que vai fazer o Pedrinho. Ele sai da bola, vai deixar para o Darlison, cruzamento mais alto, toque de cabeça, ela está viva na pequena área, olha o Penedense, no pau, explodiu no travessão, na finalização do Léo, está vibrando até agora o travessão do Fernando Castro, insiste o Penedense, toque para trás da defensiva Maruja, é novo escanteio. Quase, quase o empate do Jacaré aqui no trapichão. Veja comigo no replay. O toque de cabeça. A bola ficou viva. O Ramos amorteceu. O Léo finalizou. E ela caprichosamente bateu no travessão. A galera de azul aqui nas arquibancadas tá respirando fundo, respirando aliviada. O torcedor do Penedense vibra. O torcedor do Penedense sente o bom momento. Casquinha agora da defensiva do CSA tirando do problema. Xuxa se esforça, consegue a primeira intervenção, mas apesar do esforço do Jean Kleber, a bola é mesmo do Penedense. Olha o Penedense, Alberto Oliveira. É, eu já tinha feito o alerta de que o Penedense consegue chegar e o CSA não consegue conter. Não tem um fortalecimento na marcação. O Penedense joga muito à vontade, porque o meio-campo do CSA não consegue marcar. E em função disso, a defesa fica exposta. É o Penedense gostando, chegando, incomodando a zaga azulina. E agora a falta um pouco mais pesada para cima do Xuxa. O Márcio assinala, o Xuxa está no chão. Vai ter cartão? Ah, tem sim. Para quem foi, Rafa? Para o César, número 5 do Penedense, o volante, primeiro cartão da partida. Ele não estava na lista de pendurado, então vai ter condição de ir para a última rodada lá contra o Muricy. É, dessa vez me parece ter acertado em 100% o professor Márcio, Alberto. É, nessa sim, ele entende, estava muito próximo do lance, entende o que foi o jogo, porque o César teve uma atitude temerária em relação ao que aconteceu no jogo. E o Fernando Castro está sendo atendido ali, né? Mais um jogador do CSA que se mostra com problemas. Mas me parece mais até para dar uma esfriada mesmo no momento que o CSA está vivendo. A situação do CSA é tão complicada com essas contusões, que o Rafa já trouxe essa informação, mas o goleiro reserva hoje é um garoto de 17 anos, que é do Sub-17, e que estava atuando pela equipe Sub-20, Henrique. Até porque o goleiro do Sub-20 também machucou, né? Machucou. E machucou de forma mais séria, de 2 a 3 semanas de paralisação para o tratamento. Henrique? Ao vivo. Conversando com o Augusto, o assessor do CSA, ele falou que é Pedro Filho. É filho do ex-goleiro Filho. Então tá aqui no banco e pode ter essa oportunidade hoje, estreando como profissional. Bom, DNA de quem jogava muito ele tem. Porque quem acompanhou o Filho na meta do CSA sabe que é um excelente goleiro, né? Identificado, inclusive, com o torcedor, aquela coisa toda. Legal ver, né? Que a nova geração dos atletas segue presente aqui no nosso futebol. Boa jogada do Darlison, bom passe do camisa 10, acionando o tesouro pela meia direita. Ele passa o pé em cima da criança, atrasa a passada, volta no Tio. O Tio recolhe para o César. César passando para o Buga. Aberto na canhota está o Pedrinho. Ele prefere o passe no Chilu ali por dentro. Ele tenta passar pela marcação do Jean Kleber. Jean Kleber. Na verdade era o Eduardo que estava com a bola. O Eduardo escapou na primeira. Não escapou na segunda. Na segunda ele acabou sendo derrubado, inclusive. Falta anotada. Falta em favor do CSA. Ô Henrique. Pois não? Faltou ao vivo, né? Ah, mas é só pro Rafa, né? O Henrique. É porque você eu lhe escuto. É, a informação que a gente trouxe agora é uma constatação de que nós estamos envelhecendo. Tem isso também. Nós estamos acompanhando o filho do filho jogando e o filho do Rafinha, do CRB, também jogando. E nós acompanhamos os dois atuando. Então, a gente está envelhecendo, viu, Henrique? É. Cabelos brancos e ausência de cabelos, né? Henrique, Alberto.
Inclusive, essa é uma transmissão feita 100% por calvos. Hein, Rafael Brito? Aí usa o boné para disfarçar. Agora sim, assim, a minha vantagem um pouco, apesar, né, o cabelo já caindo um pouco, é que eu não lembro do filho jogando. Só se eu procurar no YouTube, alguma coisa assim, né? Papai lembrará, tenha certeza. Buga. Chilu tentou o passe para o Pedrinho, acabou dando sorte, voltou no próprio Buga. O Buga cai, pede falta do Marquinhos, põe a mão no rosto, diz ter sido atingido. E aí o Márcio, por precaução... Porra, não deu nem por precaução, falta, não. Se não deu a falta, vai ser... É, vamos ver o replay da jogada, porque o Juninho acabou sendo premiado ali com o cartão amarelo. É, e foi ele no lance, né? Não foi o Marquinhos, não. O Marquinhos está na marcação do Pedrinho. E o Juninho, ele dá... Eu não vou dizer que ele dá uma abraçada no jogador do Penedense, mas o jogador do Penedense vem ao encontro dele e ele faz um movimento de se desvencilhar e, ao mesmo tempo, pode ser entendido como um movimento que não precisava ser feito. Ele busca um contato que não é natural, né? Então, caberia o cartão. De novo, nesse lance, o Márcio, inclusive, dá sequência ao jogo. Depois que o jogador do Penedense está no chão, ele para o lance para aplicar o cartão no Juninho. Mas ele tinha entendido que não teria sido falta, que ele deu sequência ao lance. E acaba perdendo um pouco o sentido, né? Porque se teve amarelo, enfim... Claudemir Albuquerque, Iago Rodrigues, Xande Vieira, Arlisson Farias, Felipe Cech, José Fernando, Joalisson Joe, Ivanilson Andrade, todo mundo ligado na FAF TV. Quando tem falta, o Penedense dá... Alisson Fernando Castro! Dá um tapa na bola, ela ia na direção do gol. O Penedense segue insistindo, último toque da marcação, Marujo é novo. Escanteio para o Penedense, que vai para cima, incomoda. É, rapaz. Chamou aí, Rafa? Ao vivo. Vamos ter mais quatro. Vamos até os 49. Tá certo, Márcio, nesse acréscimo do jogo, Alberto? Acho que sim. Teve a paralisação ali para o atendimento do Léo. Paralisação para observações e alguns jogadores pedindo atendimento. Acho que sim. Cruzamento na área, o toque de cabeça. Finalização por sobre a meta. Essas jogadas de bola parada têm dado ao Penedense algumas chances de perigo no jogo. Tem tido dificuldade, bem verdade, no rolar da bola, apesar de estar construindo, né? Porque se não tivesse construindo, não chegava para tentar a finalização, que é desviada e colocada para escanteio. Mas me arrisco a dizer que nesses últimos 10, 15 minutos... Ou então, se a gente faz um recorte depois do gol, o Penedense quis mais jogo do que o CSA, Alberto. Buscou mais o jogo do que o CSA. E tem chegado, principalmente nas bolas aéreas, com muitos problemas para a defesa do CSA. É preciso ajuste na marcação, porque o CSA correu riscos. Teve a oportunidade de fazer mais um gol, mas correu muitos riscos de levar o gol de empate. E corre mais uma vez, porque o Penedense vai à frente. Pedrinho, cruzamento fechado. Teve o desvio no meio do caminho, que facilitou a vida do goleiro Fernando Castro. Já subiu a placa, vamos até 49. O Alberto concorda, né? Tivemos paralisações, atendimentos a jogadores, algumas faltas, aquela coisa toda. Foi indicação do professor Márcio dos Santos Oliveira. Recado para você do cartão Azul Benefícios. Com o Azul você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse azulbeneficios.com.br e peça já o seu. O Penedense cobra uma falta rápida. Rápido também foi aqui o comentário do Eliseu Misael, do João Vitor, o José Ricardo, a Jaline Lima e todo mundo que assiste a gente. Olha o PH, passe para o Bruno Tesouro, ficou difícil, ele volta o jogo para o Tchou, e o Tchou dá um Tchou na bola e manda pela linha de fundo.
ao vivo. Foi minha voz na consciência. Ah, Alagoano é massa. 2024 é aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. Voz na consciência, já rolou. Pague bem. Foi que houve aí embaixo, hein, Rafa? A reclamação em relação à falta anterior do Gustavo Xuxa. E aí o Gabriel Cabo, Marcelo, através todo mundo do banco reclamou. Só que o Gabriel um pouco mais com intensidade. E aí pintou o cartão para ele. Tinha também tomado o cartão lá em Murici. E hoje o segundo cartão na contagem do Gabriel Cabo. É outro que também gosta de tomar um cartãozinho amarelo, né, rapaz? É. Vem o PH, pé na direita, passe no meio da confusão. Aí o Jaelson chega, se abaixou agora, botou a mão ali nas canelas, como se dissesse, ô meu filho, assim não. É, o Cabinho tem uma atração aí pelo cartão amarelo, né? Não tem. Às vezes explosivo, o comportamento mais explosivo, e aí acaba sobrando esse cartão para ele. Eduardo, segundo pau, Thiago Marques. É, aí eu não sei se ele tentou a finalização, se ele tentou o passe, eu sei que de um jeito ou de outro ele acabou errando. É, ele buscou ajeitar para quem vinha no meio. Acho que ele tentou corrigir, porque a trajetória da bola do Eduardo foi muito elevada, muito alta. E ele tentou corrigir porque ele está mais pro lado, né? É, finalizar dali seria mais difícil, né? É. Chilu. Já foi, rapaz. Alisson Farias tenta partir com ela. Foi derrubada. Ah, foi não. Rigorosamente aos 49 minutos. Márcio dos Santos Oliveira aponta o centro de campo. Fim de papo, primeiro tempo. Vitória do CSA, gol marcado pelo Wellington Carvalho. Azulão 1, Penedense 0. Jogadores vão deixando o campo de jogo. O Jaelson vai ali conversar com o Marcelo Cabo. Aquele cumprimento cortês entre os dois treinadores. Né? O Cabinho também vai ali junto. O professor recebe algumas abordagens dos jogadores, dizendo, você tinha que ter marcado aquela falta, aquele lance era para cartão. Mas enfim, rapaziada deixando o campo de jogo, porém alguns personagens irão conversar conosco. Rafael Brito já está posicionado, é com você, Rafa. Isso, a gente chamou aqui o Buga, número 7 do Penedense, uma partida um pouco complicada, mas o Penedense vem criando chances. O que fazer nesse segundo tempo, como ajustar melhor esse meio campo para conseguir ter chance quando tiver com a bola? Boa tarde, né? Tivemos um erro ali individual, onde levamos o gol, mas estamos bem no jogo, creio que criando mais que os caras, chegando mais, né? Tivemos uma chance clara de gol ali, bola batendo na trave, outra bola também bate na área deles, não conseguiu tirar, mas é isso aí, vamos ver o que o professor tem a falar agora, corrigir e tentar empatar e virar o jogo, se Deus quiser, no segundo tempo. Essa construção com o Darlison no meio campo tem funcionado, como acionar um pouco mais as laterais para também ter chegada pela linha de fundo? Sim, eu e o Darlison, a gente vem jogando desde a segunda divisão junto, e isso facilita para a gente sempre jogar ali no meio. Beleza, a gente agradece ao Buga e vai conversar com o Wellington Carvalho, o autor do gol do CSA na partida. Wellington, seu segundo gol aqui no CSA, o quanto que é importante essa jogada aérea? Cara, a gente sabe como é que é competitivo o futebol de hoje em dia, então a gente fica feliz em poder ajudar a equipe com um lance importante assim e é seguir trabalhando para poder ajudar cada vez mais e em busca sempre da vitória. Aqui no primeiro tempo, em alguns momentos, escanteios, o Penedense tem levado a melhor. Deu para entender alguma orientação do banco para corrigir esse posicionamento, principalmente na bola aérea defensiva? Sim, a gente treinou bastante em cima da equipe deles, que é uma equipe qualificada, tem bastante jogadinha. E ali eles conseguiram criar um tumulto umas duas, três vezes, mas creio que agora a gente vai acertar lá no intervalo e vai voltar sem dar brecha para eles. Beleza, a gente agradece ao Wellington, agradece a atenção. Volto com você, Henrique. Obrigado, Rafa, pelos trabalhos aí no gramado do estádio Rei Pelé. Abraçando Dona Rosana Brandão, seu Francisco, a pequena Liz, todo mundo em Penedo, ligada na FAF TV. Todos torcendo pelo Penedense, né? Um beijo para todo mundo lá na casa da Dona Rosana. Temos a tabela antes da gente ir para o intervalo.
ou é no intervalo, meu diretor? Agora, vamos lá, tabela atualizada com os resultados de momento, confere? Muito bem. CSA é o quarto colocado com 10 pontos. Mesma pontuação do Asa, que aparece em terceiro, só que o Asa tem a vantagem nos critérios de desempate. O Murici com a vitória sobre o Asa lá em Arapiraca está indo a 11. E o CRB segue líder absoluto com 13, já classificado, que enfrentará o Coruripe amanhã. Caso a rodada termine assim, iríamos para a última com CRB enfrentando o CSA e o Murici enfrentando o Asa. Lembrando a todos que o cruzamento das semifinais é o chamado cruzamento olímpico. Primeiro contra o quarto, segundo contra o terceiro. Vantagem de mando de campo, né? Segunda partida realizada na casa ou com o mando da equipe de melhor campanha. Lógico que é a última rodada quem vai definir tudo, mas o desenho dela é esse aí. E nesse momento quem estaria caindo para a segunda divisão seria o Cruzeiro, que ainda não pontuou, porém joga amanhã contra o CSE também em Arapiraca. Essa é a situação do Campeonato Alagoano 2024. É massa que você acompanha aqui na tela da FAF TV. Abraçando o Natan, o Jefferson, o Pablo, Sandro Queiroz, Márcio Costa, perfil Som Automotivo 2K. Tem aquela turma que se provoca dizendo: eu sou maior, tu é menor, tu ganhou, tu não ganhou, ganha assinar, aquela coisa toda, né? E tem a turma que está aqui, né, o tempo todo deixando o seu palpite. E a Caroline Panta tirando onda, dizendo da transmissão 100% feita por calvos. É uma verdade, né? Inclusive, na nossa cabine tem um bocado de calvo entre os nossos repórteres cinematográficos também. Tá fácil não essa vida. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta com o segundo tempo, o intervalo, análise, melhores momentos de CSA e Penedense pelo Alagoano 2024. É massa aqui na tela da FAF TV. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom.
Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Estádio Rei Pelé, o nosso querido Trapichão, intervalo de jogo. Por enquanto, o CSA está na frente, vai vencendo o Penedense por 1-0. Gol marcado pelo Wellington Carvalho nesse jogo que abre também a sexta rodada do Campeonato Alagoano 2024. É massa. Lembrando que também aqui na FAF TV, no nosso canal do YouTube, você acompanha o jogo que está acontecendo lá em Arapiraca, jogo entre Asa e Murici, que também está no intervalo. E com a vitória parcial do Murici por 1-0. Vamos à análise do Alberto Oliveira. Posso fazer em cima? Só uma observação antes? Faça duas. O campeonato, ele tem um rito, né? E assim, Sim. Não dá para entender o presidente do Penedense dentro de campo. Ele está um intervalo todinho aqui dentro do campo. Não é local do dirigente estar na competição. O dirigente pode estar perto do seu time e tudo mais, mas não dentro do espaço de jogo, dentro de campo. Acho que é algo que precisa ser observado, Henrique. É uma observação, né? O presidente Ayrton Reis, do Penedense, está sempre junto, né, da delegação, dos jogadores, aquela coisa toda. Mas, de fato, tem essa observação pertinente do Alberto Oliveira. Vamos à análise do Alberto em cima dos melhores momentos. Voz da Consciência diz algo? Ah, beleza. O jogo começou muito embolado, com poucas chances, até o gol do CSA. E esse talvez tenha sido o divisor de águas, porque após o gol, o cenário se modificou, Alberto. O CSA tentava começar o jogo de forma mais efetiva. Ele usou muito as bolas aéreas. Na qualidade do passe do Juninho Valoura. Ele usa muito as ultrapassagens, a tentativa de infiltração do Eduardo, que tem essa qualidade. E tinha dificuldade para construir as finalizações. Nesse lance, o CSA tentou. E aí veio o lance do gol. A bola batida com perfeição pelo Juninho Valoura. E antecipação do Wellington Carvalho, que dá uma casquinha e dá a oportunidade do CSA abrir o marcador. Depois disso, aí é um Penedense que sai para o jogo e incomoda o CSA. E são em bolas paradas, em bolas trabalhadas, a situação do Léo, que quase tira o travessão do lugar nessa bola. E veja, todas elas programadas, e o que preocupa é que o Rafa Brito pegou o depoimento do Wellington Carvalho, autor do gol, e ele textualmente diz: treinamos muito isso, porque sabíamos da qualidade e de como o Penedense faz com as bolas aéreas. E foi justamente isso que o CSA teve mais dificuldades. E ainda usou o termo, né? A gente sabe das jogadinhas que eles fazem e tal, né? Então é preciso que o CSA corrija isso, porque eu insisto, o CSA teve dos 20 aos 26 o melhor momento dentro do jogo. Foi naquele momento que ele foi mais forte, que ele construiu jogadas, que ele perdeu oportunidades e que ele chegou ao gol. Mas depois dos 26, o CSA parou e o Penedense, me arrisco a dizer, que merecia um empate no jogo. Então o CSA, no intervalo, vai precisar que o Marcelo Cabo reposicione o seu sistema defensivo, inclusive com a possibilidade de ter um time com poder melhor de marcação. Ele tem Pedro Favela, ele tem Guilherme Rende, que são jogadores que podem dar mais consistência a um meio que simplesmente joga, mas não marca. E aí com Valoura, com Jean Kleber e com Gustavo Xuxa. Ele, por incrível que pareça,
é contra o Penedense, mas ele precisa ter essas precauções, porque o CSA teve muito próximo de tomar o gol do empate. A desarmonia, então, seria, na sua visão, o fato do meio-campo não ser tão marcador? Não é marcador, e você ainda tem, pelos lados de campo, pouca possibilidade de recomposição, principalmente do lado esquerdo, onde joga o Alisson Farias. E o Jaelson precisa mexer em alguma coisa? Eu acho que o Jaelson poderia tentar, principalmente para o ataque, um time que tivesse mais um para um. O CSA está com dificuldade de marcação. E ele poderia tentar jogadores que fizessem essa diferença nesse sentido, como o Didinho e como o próprio Nito, que são jogadores de mais movimentação no ataque. A referência não tem funcionado muito. Não, não tem. O Penedense chega sempre com os homens de beirada nas bolas aéreas, mas com jogadores de aproximação. Os atacantes não funcionam nesse sentido. Muito bem, tá aí a opinião do Alberto Oliveira, ao vivo. Só para completar o comentário do Alberto, facilitar um pouco aí, vai ter a mudança no intervalo. O Neto, número 9, vai entrar na vaga do 19, o PH. Então vai ter essa mudança aí no intervalo na equipe do Penedense. E uma observação aí, que o Jaelson não desceu com o vestiário para receber instrução e tal. Ficou na conversa aqui mesmo, no banco de reserva com todo mundo. Não teve aquele chuveiro não no vestiário aí, no intervalo. Mas aí, confirmando essa alteração. E o Léo, que tá com aquela touca, sofreu aquele corte, passou rapidinho ali na ambulância para ajustar o ferimento. É importante, né, para garantir que está tudo feito da melhor forma possível. É lógico que isso é um paliativo, né? Possivelmente ele vai passar por uma intervenção, né, uma sutura, aquele velho ponto ali no supercílio, que me parece o local da testa que foi atingido pelo jogador do CSA, que acabou sofrendo ali o corte, o Léo, zagueiro do Penedense. Pois não? Ah, tá, o Asa empatou o jogo, né? O Asa empatou o jogo lá em Arapiraca, tá tudo igual. Você vê a informação na tela, a dinâmica de tabela muda, né? Mas daqui a pouco a gente vai informar para você como fica direitinho com esse empate de momento, como seria o desenho da última rodada. Lembrando que essa rodada de número 6, ela tem prosseguimento amanhã com os duelos entre Cruzeiro e CSE, lá em Arapiraca, Coruripe e CRB em Coruripe. Se o Asa vencer o jogo em Arapiraca, ele é o segundo time classificado, independente de outros jogos. Vitória do Asa dá a ele hoje a classificação também para as semifinais. Ele chegaria a 13, né? Ele tem 10, com esse empate está indo a 11. CSA que está chegando em 10 pontos com essa vitória parcial. Antes da gente ir para mais um rápido intervalo, né, movimentar a rapaziada aqui no nosso chat, Mabia Lessa, eita comentário que só a gota serena, o cara passa e sobe. Rony Clebson dizendo, vamos meu azulão. Júnior Galvão, preocupado com o desempenho do time. Márcio Costa, Marcelo Santos. Aqui, ó, Mabia Lessa, mais uma vez aqui eu consegui pegar o recado dela. O Penedense está merecendo a vitória, está gostando do jogo do Jacaré, a Mabia. César Souza. Tem aqui também o Marcelo Santos, o Hamilton Gomes, Maurício Pierre, Sandro Melo, Charles Reis, César Leandro, que pergunta, quem está melhor no jogo nesse primeiro tempo? Dá para fazer esse recorte, essa comparação, Alberto? Se você vê pelo primeiro tempo como um todo, até acho que o CSA teve mais desenvoltura e ele foi mais decisivo nos momentos em que ele estava melhor. Mas eu diria que é um jogo muito equilibrado. A vantagem do CSA é de ter feito literalmente o gol. Mas desempenho e o que foi feito nesse primeiro tempo é um jogo muito equilibrado. Tá aí, portanto, o Alberto com o comentário. Vamos a um rápido intervalo, voltamos já para o segundo tempo em definitivo. CSA e Penedense, Alagoas 2024 é massa na FAF TV. Coitada, larga!
jogada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão. De volta, já com bola rolando, primeiros segundos aqui no Trapichão, segundo tempo. Segue para você ligado na FAF TV o duelo CSA e Penedense. Jogo válido pela rodada 6 do Campeonato Alagoano 2024. É massa, confirmando a alteração, entrada do Neto, camisa 9, na vaga do PH com a 19. Só o Penedense mexeu, CSA volta com a mesma formação para a segunda etapa. Vamos ver que bicho vai dar. Você vai acompanhar junto da gente, conectado no seu celular, no seu computador, no seu tablet, na sua Smart TV, onde quer que você esteja. O nosso muito obrigado aqui em Alagoas, espalhado pelo Brasil, ligado mundo afora na FAF TV. CSA na tentativa da primeira investida, tem lateral a ser cobrado ali pelo lado direito. Se apresentando para a cobrança o Eduardo. Mata no peito o Thiago Marques, ali escapole dele, corte feito pela marcação da equipe do Penedense. Daqui a pouco iremos mostrar para você os gols lá de Arapiraca. O empate por enquanto de Muricy e Asa, o Muricy saiu na frente, o Asa foi buscar a igualdade na reta final do primeiro tempo. Fica ligado que daqui a pouco a gente traz todas essas informações para você. Abre, Kevin! Aí o autor do gol, Wellington Carvalho. Marcado ali pelo Neto. Fez o passe para o Kevin volta jogo com o Fernando Castro. E sai curto com o próprio Carvalho. Vai à frente o zagueirão do CSA, que já tinha passagem no futebol de Alagoas, vestindo a camisa do maior rival, Marujo, o CRB. E que antes de desembarcar de novo aqui em Alagoas, vestia a camisa do Paysandu, lá no Pará. Kevin põe no terreno, bom drible de corpo do Thiago Marques, ele chega na linha de fundo, tenta o cruzamento. Léo faz o corte e põe pela linha de fundo. É escanteio CSA. Detalhe ali do Léo com sua touquinha devidamente recalchutada. Cleiton Mendes, alô narrador, manda aquele alô para o Carlos Alberto, azulino doente lá no Cruzeiro do Sul. Um abraço, seu Carlos Alberto, tamo junto. Mariana Ramos, o Iago Rodrigues, o David Bruno, Paulo Silva, Wanderson Dias, Wesley Barros, Pedro Paulo, todo mundo ligado. Escanteio para o CSA, Juninho Valora na bola.
autorizado. Bola perigosa. O corte de cabeça feito pela defensiva do Penedense. Sobra com Bruno Tesouro. Por baixo o corte do Xuxa. O Alisson Farias, que estava por ali, tentou evitar a saída, não conseguiu. Lateral bola do time do Penedense. Mas ela foi dada de graça para o time do CSA. Marcação ali mais forte do jogador do Penedense. O Xuxa foi ao chão, o árbitro deu vantagem. Jogo que segue. Chegou ali mais pesado, foi o Darlison, né? Bem no campo de visão do árbitro. Roubada de bola do CSA. Aí na sequência, recuperação do César. E agora a falta no camisa 5 do Penedense. Já comigo no replay, como o César tenta passar ali no meio de dois. E acaba sendo derrubado. Vem o Penedense. Bola na área, Neto. Toque de cabeça, desequilibrado. Mas chegou a se posicionar entre os defensores do CSA. Conseguiu a finalização. Veja comigo no replay, ó. Jogada do Tesouro com o Pedrinho. E se ele tá inteiro no lance, era saco, viu? Porque o Kevin chegou atrasadaço. Ele está desequilibrado e não teve o tempo de fazer o gesto técnico de forma correta. Mas é um jogo que começa no segundo tempo com a mesma ideia. Um CSA que tenta jogar, mas que permite os espaços para o Penedense. E o Penedense chega incomodando. Chegamos na marca de 5 minutos. Segundo tempo. Alagoano 2024 é massa aqui na tela da FAF TV. Muito obrigado pelo carinho da sua companhia. Lembre-se de deixar o like, hein? Passamos dos 1.000 likes, 1.400 segundo aqui a minha contagem. Porém, somos mais de 11.000 aparelhos conectados nesse começo de partida. Ou seja, tem muita gente sem meter o dedo aí no like. Chega mais, vamos junto. E deixe o seu comentário. Lembre-se de se inscrever no canal da FAF TV. Amanhã outros dois jogos sendo mostrados para você. Jogo lá em Coruripe, Coruripe CRB e em Arapiraca, Cruzeiro e CSE. Tem muita gente, viu, Alberto, que assiste esse jogo. Torcedores do CSA, torcedores do Penedense, que tem o Jefinho como ator em comum, né? Que é um jogador que o CSA tem como aposta e viu brilhar com a camisa do Penedense no ano passado. Ele hoje está no banco e ele é um cara que corre muito aqui por esse lado esquerdo, já fez gol pela Copa Alagoas. E por esse lado esquerdo caiu o Alisson Farias, que não faz uma boa partida, né? É, não se encontrou ainda. O Cabo acabou reposicionando os jogadores em campo. E Alisson Farias pelo um corredor e o Marquinhos pelo outro já chegam com mais força de pelo menos se posicionar. Não dá espaço para que as coisas possam ter essa desenvoltura toda em função da equipe do Penedense estar atacando. Henrique, ao vivo. Pintou cartão para o Jean Kleber, número 5, pela falta no meio. O Márcio deu a vantagem e na disputa foi o lateral para o Penedense. E um detalhe em relação ao Jean Kleber, que ele estava naquele ano de 2016, e onde foi justamente o último confronto entre CSA e Penedense em campeonato alagoano. Curiosamente, ele fez dois gols, né? Fez um gol na primeira partida, do primeiro turno, CSA vence por 3-0 e depois por 5-1 ele também marca. A informação com o nosso querido Rafael Brito. Uma das enciclopédias do jornalismo esportivo alagoano. Escola Augusto Oliveira. É um bom professor. Escanteio para o Penedense aqui do lado direito. Sempre os dois na bola, né? O Pedrinho e o Darlison. Se não vai um, vai outro. O Pedrinho toma a distância. Levanta os dois braços, indica qual que vai ser a jogada. Vem ele para a bola, ela aberta! Gol! Do Penedense!
César, camisa número 5. Quando eram jogados 8 minutos da etapa final, a jogada que trazia mais perigo contra a defensiva Maruja. A bola lançada na área. O Benedense insistiu. Tentou durante boa parte do primeiro tempo, mas foi no comecinho do segundo que o negócio afinou. César, de cabeça subindo mais alto que os marcadores, depois da cobrança do escanteio aqui do lado direito, empata o jogo. César, agora Benedense 1, CSA também 1. Ô, Alberto Oliveira! Claro, como a luz do dia. Isso já tinha sido demonstrado depois do CSA fazer o gol. Foram feitos alertas para que isso não acontecesse e o CSA não conseguiu corrigir. Na primeira jogada, de novo aérea, a subida clássica do César, cabeçada firme, sem dar chances para o Fernando Castro. 1-1, está tudo igual. Entendo que faz justiça ao desempenho que o CSA teve, principalmente no primeiro tempo, depois de fazer o gol, e ao que o Penedense buscou o tempo inteiro. Então o Penedense chega ao gol do empate, o CSA vai ter que construir de novo uma vantagem dentro do jogo. E vem de novo o Penedense, Tesouro, bola na área, sobra! Fernando Castro em dois tempos fica com ela. Era o Pedrinho quem aparecia por ali como elemento surpresa. Veja aí na repetição, ó, como o Tesouro cruza, o Jean corta mal. O Pedrinho finaliza meio que no susto, o Fernando Castro em dois tempos faz a defesa. E o torcedor do Penedense que veio pra cá canta, sou penedense, com muito orgulho, com muito amor. Torcedor do CSA sente o gol de empate, viu, Alberto? É, tem que sentir, não é só o torcedor que sente o gol. O time parece sentir o jogo. Desde que fez o gol, esqueceu de jogar, parou de jogar. Foi o Penedense que tomou conta das ações naquela metade pro final do primeiro tempo. Teve bola na trave e chega um gol em uma jogada que ele insistiu durante toda a partida. Então, é preciso ver como é que o CSA reage agora ao gol tomado. Escapada pelo lado direito, Alisson Farias tenta resolver sozinho no meio de dois, consegue o cruzamento, Léo de cabeça afasta, ela ainda fica viva. Afasta a marcação. CSA sai com a bola, Jean Kleber. Verdade, quem fez o cruzamento lá, quem está correndo pelo lado direito é o Marquinhos. O Alisson Farias está aqui do lado esquerdo. Está aí ele sendo acionado pelo Kevin. Ao fundo você escuta a galera do Penedense, assanhada nas arquibancadas. Torcedor do CSA, apreensivo nesse momento, tenta devolver. Mas só com a turma dentro de campo ajudando que a coisa pode dar uma esquentada. Agora o Marquinhos faz o giro para cima da marcação, acaba sendo acossado, derrubado. Falta para a equipe Maruja. A bola tá rolando aqui na Copa, no Campeonato Alagoano 2024. É massa e a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. Juninho Valoura vai fazer a cobrança da falta ali na intermediária, na meia direita. Autorizado. Vem o Juninho. Sacudiu no pagode. O toque de cabeça na sequência. O Alisson Farias fechava no segundo pau, mas não conseguiu alcançar. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom.
Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Rafinha, José Lopes Pereira, seu Henrique Pereira Pag, está lá em São Miguel dos Campos assistindo. Gustavo Adrian, Cleiton Aurélio, Romilton Santos, Rafael Oliveira. Todo mundo ligado aqui na nossa transmissão. Somos mais de 13 mil aparelhos conectados. Quando tem falta, o Penedense falta em Henrique, cima do Chilu. Ao vivo. O César, ele não começou a competição como titular. O titular era o Sorin. A dupla de volantes era o Sorin e Buga. E ao longo da competição ganhou espaço no elenco. É o quinto jogo dele entre Campeonato Alagoano e Copa Alagoas, marcando o segundo gol. O primeiro tinha sido contra o Céu. Na Copa Alagoas, o gol da vitória, inclusive, do Penedense naquela partida. É lembrado aí pelo Rafa. O histórico do César com a camisa do Penedense nesse Campeonato Alagoano, também na Copa Alagoas. E ele está dentro da área mais uma vez, porque tem falta para cobrar o Penedense. Darlison na criança, sacudiu no primeiro pau, com o peito. Consegue fazer o corte ali o Juninho Valoura. Na sequência o Xuxa solta para frente, o Marquinhos corre, o Diogo alivia meio esquisito. E aí o Bruno Tesouro não conseguiu ficar com ela, né? Bola de graça para o CSA. Chegando na marca dos 15 minutos desse segundo tempo. E aí com esse empate aqui e o empate lá em Arapiraca, situação de momento é a seguinte. Daqui a pouco eu falo porque o CSA desce com o Marquinhos, tenta forçar a barra, aí. Acabou o campo, né? Bem na recomposição ali o jogador do Penedense, era o Bruno Tesouro. Tiro de reposição para a equipe do Jacaré. Vamos ver de novo a tabela, como é que fica nesse momento com os empates. O CRB, que só joga amanhã, líder já classificado, tem 13 pontos. O Asa vai chegando a 11, o Murici a 9 e o CSA a 8. Com esse resultado, o CSA pode ser ultrapassado amanhã pelo CSE. CSE que tem 6 pontos e joga fora de casa contra o desesperado Cruzeiro. E aí iria para a última rodada o CSA, precisando vencer o CSE lá em Palmeira dos Índios. Já pensou como não vai ficar o Agreste, rapaz, se isso acontecer? Vai ficar pequeno lá o Juca Sampaio. Aí tem muito jogo ainda pela frente, 15 minutos e 50. Penedense com empate também vai chegando a 6 pontos, né? E vai encaminhando a sua permanência. Uma vez que o Cruzeiro tem apenas 0 ponto. Tem nada. E o CSA que vai mexer em dose tripla daqui a pouco. Não tem como estar satisfeito o Marcelo Cabo, o time jogando do jeito que está, né, Alberto? Não tem como ter. E aí ele vai tentar fazer as recomposições necessárias. Vai mexer pelos lados de campo e também no ataque. Entendo que Alisson Farias é um jogador, por exemplo, que precisa deixar o jogo, né? Deixar o jogo. Mas vamos ver o que é que o Marcelo pensa nesse jogo. É preciso que o CSA mude o comportamento. Quem é que está vindo aí, Rafa? Mudança tripla no CSA, o número 13, Lucas Marques, na vaga do 2, o Eduardo, mudança na lateral direita. No ataque vai ter a entrada do Rômulo, 23, o Rômulo saiu lesionado contra o Murici semana passada e voltou a ser relacionado, começou hoje no banco com a número 23. Vai subir a plaquinha, não deu para confirmar antes quem sai, mas vai ter a entrada do 23, o Rômulo, saída do Alisson Farias com a 11 e também o Marcinho com a 19. E aí só resta confirmar para quem vai sair para a entrada do Marcinho. Mas a princípio essa mudança tripla, principalmente no setor ofensivo, saindo o Xuxa com a número 10. Bom, saindo portanto o Xuxa com a 10 para a entrada do Marcinho, que veste a 19. Sai o 2, Eduardo, para a entrada do 13, Lucas Marques. E sai também o 11, Alisson Farias, para a entrada do 23, Rômulo. Essas as mudanças do professor Marcelo Cabo para tentar melhorar esse CSA. Por aí, Alberto? As mudanças, elas não mudam a perspectiva do CSA em termos táticos. Ela mantém uma estrutura, com o Rômulo sendo um jogador mais pela beirada,
com a troca de um meia por outro e de um lateral por outro. Olha o Bruno Tesouro por baixo. Primeira participação ali do Lucas Marques fazendo corte. Ih, rapaz, olha que erro de passe. Na verdade, não era o Lucas Marques, não, era o Jean Kleber. O Lucas Marques foi na sequência e o Jean Kleber sentiu, viu? Jean Kleber sentiu e me parece que já pediu substituição, hein? Sei não se ele consegue voltar. Vamos aproveitar que a partida está parada para o atendimento do Jean. Vamos conferir os gols lá de Arapiraca. O jogo também está sendo transmitido pela FAF TV. O Muricy abriu o placar, ó, nessa jogada na cobrança do lateral. E na finalização, Moraes. Foi ele? Felipe. Vem na repetição, ó. É o Felipe mesmo. Baixinho. Assim como o Moraes, abrindo o placar. E o Asa empatou com Cícero dos Santos. Conhece ele? Seu Didira. Ali, ó. É, na verdade, a priori, em súmula, o gol foi dado por Flávio Souza. Camisa 29. É. Me pareceu que o Didira foi o último, né? Pareceu. Entenderam lá que o Flávio, a bola já havia passado. Ah, pois não. Nessa imagem não dava pra ver. Henrique. Ao vivo. Número 20, Rafinha vai entrar na vaga do Jean Kleber. Já essa mudança aqui na beira do campo do CSA. Aí, Alberto, é o seguinte, com a entrada do Rafinha, aquilo que você disse que o esquema tático com as mudanças que foram feitas a priori não mudava, se entrar o Rafinha, muda. Aí muda por completo. É um CSA que precisa correr riscos e vai correr muitos riscos nessa transição do Penedense. Mas não tem muito o que fazer. Se ele quisesse manter uma estrutura tática, seria o Pedro Favela ou o Guilherme Rende. Ele vai soltar dois meias e vai ficar com o Juninho Valora, que não tem essa característica de tanta marcação. Passe do Rômulo para a tentativa de velocidade do Marquinhos. Corte feito pela marcação. Recuperação aqui do Tchou. Na bola vem por baixo o Marcinho, põe para a lateral. Quando o CSA vai processar a mudança, a saída do Jean Kleber para a entrada do Rafinha. E aí tem um misto de aplauso e vaia. É, o torcedor do CSA, que foi para a virada de 31 de dezembro para 1º de janeiro, ele com certeza tinha esperança de um ano novo mais agradável. Na prática, não tem acontecido, não. O time tem sofrido um bocado. E vê o Penedense crescer no jogo. Olha o César, olha o chute! Bola passa perigosa à esquerda do Fernando Castro. Quando chegamos à marca aí dos 21 minutos. Inclusive, tem um recado para você, recado da Aso Benefícios. Com o Aso, você tem médico online 24 horas. Sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse asobeneficios.com.br e peça já o seu cartão. Opa, Voz na Consciência diz que tem gol em Arapiraca. Gol de quem, Voz na Consciência? E é o vira-vira-virou do Asa, hein? Passa na frente o Alvinegro, daqui a pouco a gente vai mostrar o gol para você. E com esse resultado, o Asa vai garantindo a classificação à próxima fase. Vai chegando a 13 pontos. Daqui a pouco, quando a bola parar, a gente mostra para você. O CSA tenta, Thiago Marques recebeu, passou para o Rômulo, bateu Rafinha. Ao desvio, o CSA insiste, Lucas Marques tentou a finta para cima do Bruno Tesouro. Melhor para o filho da dona Florinda. E na tentativa de escapada ali do lado esquerdo do Chilu, a falta anotada em favor do CSA. CSA que tem pressa, 22 do segundo tempo. O jogo está empate. Wellington Carvalho fez na primeira etapa. César empatou no começo da segunda. O CSA com esse resultado pode sair do G4. Pode ser ultrapassado pelo CSE que joga amanhã contra o Cruzeiro, lanterna da competição em Arapiraca. Ou
pode ser ultrapassado pelo próprio Penedense em caso de vitória aqui no Rei Pelé. E vem Chilu, batida pro gol. Neto estava impedido. Estava impedido Neto. O Chilu reclama do quê? O que é que o Chilu queria? Sabe-se lá o que o Chilu queria. Ele reclamou, mas o Neto estava nitidamente na banheira. Vamos ver o gol do Asa? Mostra aí, diretor, para nós. Daqui a pouco. Bom, olha lá. Em Arapiraca. Agora, indiscutivelmente, foi gol do Flávio Souza. De novo, né? Foi para a disputa, a bola pererecando dentro da área. Ele empurrou para o fundo da meta, virando o jogo para o Asa. Deixando o Asa em situação muito mais confortável na tábua de classificação. Henrique. Ao vivo. E com esse gol joga uma emoção a mais na última rodada, que vão ser os confrontos diretos. Muricy e Penedense lá em Muricy, CSA e CSE lá em Palmeira. Então já vai ser uma antecipação à semifinal, uma espécie de quartas de final. E nessa primeira fase, um podendo eliminar o outro e as quatro equipes com chances de classificação. Olha o Rômulo, Diogo foi buscar. 24 minutos do segundo tempo, o CSA finaliza com perigo. Veja aí a jogada, bonita jogada do Rômulo, né? Fez a finta, experimentou de longe, a bola veio raspando o gramado. Diogo deu um tapa, põe para escanteio. Escanteio que vai ser cobrado pelo Rafinha, sacudiu no pagode, segundo pau, toque de cabeça, ela tá viva, corta por ali a defensiva do Penedense. Insiste o azulão, passe pro Rômulo, tá valendo, bonita finta, eita, Rômulo. E aí, o que é que a gente diz, hein, bicho? O cara pegou de tornozelo, mandou a bola na placa de publicidade do outro lado, olha lá, ó. Ele pensou, agora eu me consagro. Aí pegou de tornozelo, coisa feia, Rômulo pra fora. Olha a tabela como fica com essa vitória do Asa, ó. Iguala-se ao CRB, só que o CRB ainda joga amanhã. E com 13 pontos, o CSE, que é o quinto, se ganhar vai a 9 e se ganhar de novo vai a 12. Ou seja, não é mais ultrapassado o Asa, por isso tem a classificação assegurada para as semifinais. 26, segundo tempo, tudo igual aqui no Trapichão. Mata esquisito ali no peito Biasos, mas ainda tem um domínio, solta para o Kevin, lado esquerdo, chamando o Rômulo, tenta a jogada individual, esquece da bola, marcado pelo Tio, último toque do Tio, Rômulo põe do terreno, solta para o Marcinho, Marcinho para o Valoura, faz a graça, toca de calcanhar para o Biasos, todo encaixotado o Penedense, todo para frente o CSA, Lucas Marques soltou para o Marquinhos, cruzamento, Léo de Toquinha faz o corte, insiste o azulão, ela tá viva, corte da marcação, e olha o que faz o Chilu. Chilu precisa de um chazinho de maracujá, né? Para um negocinho. Vem de longe o chute, queria o desvio. Olha o contragolpe do Penedense. Neto vai pro mano a mano no meio de três. Aí o passe saiu e saiu, né? Presepada o passe do Neto. E a galera cobra, a galera tem pressa. Você escuta. Torcedor do CSA vai batendo ansiedade, vai batendo um certo receio. E agora uma certa bronca porque o Rômulo erra o passe. O jogo vai ganhando contornos de drama aqui no Trapichão. Wellington Carvalho hesitou, Neto mordeu, mas ficou com a bola. Valoura. De novo acionando o Rômulo. Rômulo tenta a jogada individual, fica no caminho, pede a falta, nada a marcar. O drible do Gasparzinho é mais difícil de fazer quando você não é um fantasma, né, Alberto? Sem dúvida nenhuma. Como é que você vai passar por dentro do marcador, né? CSA se perdeu no jogo. Olha o tesouro, misericórdia, como essa bola passa tirando tinta
do poste esquerdo do Fernando Castro. Veja comigo no replay, experimentou Bruno Tesouro. Ela passa zunindo a trave esquerda do arqueiro Marujo. Tiro de meta e tem dois jogadores do Penedense caídos. Um deles é o Tesouro, né, Rafa? O Tesouro e o Darlison. Os dois estão no chão. E no momento que o Jaelson também vai conversar aqui com o Tchou, com o César. E no lado do CSA, o pedido do Marcelo Cabo é para calma. Pedindo um pouco para acalmar, baixar um pouco a tensão. E na orientação, na entrada do Massinho, ele também pediu para o Massinho fechar um pouco mais o meio, não avançar tanto, depois que o Jean Kleber saiu. Ele tem uma função um pouco mais defensiva, para não ficar tão exposto ao contra-ataque. É, rapaz. Talvez se olhar aquela lua que o nosso repórter cinematográfico, quase que não sai, mostrou, rapaziada, se acalme. Mas precisa se acalmar e botar a bola no pé, ter paciência. Que eles... negócio bom não tá não, viu, Alberto? Muita dificuldade que o CSA tem enfrentado no jogo e principalmente nas tomadas de decisões. CSA ainda teria a possibilidade de uma modificação, né? De uma parada. Mas você olha pro banco... E o CSA teria ofensivamente Vinícius Popó, Jefinho, e eu entendo que a melhor dessas opções seria o Eric, para tentar dar alguma construção diferente. O Eric tem entrado bem nos jogos, mas, de novo, é o CSA com tanta dificuldade que ele vai apostar, ou poderia apostar ofensivamente, para ter um jogador vindo da base, né, Henrique? Henrique. Que fase do Azulão. Fala, Rafa. Mudança tripla também no Penedense. Vai entrar o 20, Marcos Antônio, saindo o 10, Darlison. Vai entrar o Didinho com a número 18 na vaga do Bruno Tesouro com a 8. E vai ficar faltando só confirmar a entrada do Sorin com a 22. Quem sai? Mas a princípio o Marcos Antônio entra na vaga do 10, Darlison. O Didinho entrando na vaga do 8, o Bruno Tesouro. E só falta confirmar quem sai para entrar o Sorin com a 22. Marcos Antônio e Sorin, que já jogaram no CSA. E agora sim, confirmando, sai o César, o autor do gol, com a 5, entrando o 22, o Sorin. O César que a gente conseguiu ver ali na imagem, né? Bastante cansado. Camisa 5, autor do gol da equipe do Penedense. E essas mudanças do Jaelson, Alberto? São mudanças que ele vai tentar reforçar um pouco nesse meio campo, dar intensidade para o meio campo. Embora ele perca aquilo que ele tem de melhor, que é a transição, que é a velocidade. O Marco Antônio já não consegue dar essa velocidade ao jogo. O Didinho vai tentar fazer a mesma função que o Bruno Tesoura faz, ali pelo lado, dando intensidade nessa marcação. E o Sorin para reforçar esse meio campo, porque é um CSA que vai atacar. E o Penedense também não pode estar tão exposto assim só para os ataques do CSA. Alô, seu Orlando Batista, aquele abraço, queridão. Um abraço também para o Romário Dionísio, para a Esté Santana, para o Rafinha lá em Atalaia e todo mundo de Atalaia. O Matheus Elô, o Vitor Lance, o David Bruno, o Dácio Paiva, todo mundo ligado na FAF TV. Somos mais de 15 mil aparelhos conectados na marca de 32 minutos desse segundo tempo. O jogo vai ganhando contornos dramáticos aqui no Trapichão. Penedense vai chegando a 6 pontos. Abre, portanto, 6 pontos para o Cruzeiro, que está na zona do rebaixamento e amanhã joga contra o time do CSE. E aí precisaria de um empate apenas na última rodada para se garantir na primeira divisão. Mas em caso de vitória aqui, entra no G4, mesmo que momentaneamente. Meu amigo, é a matemática do Alagoano 2024 é massa, que você acompanha aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom,
Smile Saúde. Fernando Castro Azul tem pressa para sair jogando. Passa e no Juninho Pague Valoura. Bet. Juninho Valoura para o Carvalho, Carvalho para o Biasos. Desce o time do CSA. Rômulo pelo meio. Faz o passe, Lucas Marques. Abriu para o Marquinhos. Linha de fundo. Fecha uma porta dele. Tenta o cruzamento. Fica no Didinho. Tira de qualquer maneira a marcação da equipe do Penedense. Henrique. Com o Azo, você tem médico online 24 horas. Sorteio de 50 mil todo mês. Descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens. Acesse azobeneficios.com.br e peça já o seu. Ao vivo. Para completar aqui, o Marcos Antônio vai para o oitavo clube dele aqui em Alagoas. 35 anos, daqui a pouco completo. Bola perigosa, mas ninguém chegou nela. Fala, Rafa. Ele com 35 anos vai para o oitavo clube aqui em Alagoas. Começou no Corinthians Alagoano, lá atrás, 2007. E passou pelo CRB, São Luís, CSA, Santa Rita, Asa, CSE. E agora o Penedense, oitavo clube em Alagoas. Aqui no CSA, jogou em 2010, segunda divisão, 2015, Campeonato Alagoano. E participou tanto da campanha da Série D, como daquele título do brasileiro da Série C em 2017. O melhor momento do Marcos Antônio aqui no CSA. Histórias da bola com o nosso Rafael Brito. Chilu tenta de cabeça, Kevin fica com ela. Juninho Valoura voltando com o Wellington Carvalho. 35 minutos quase. Faltando 10 para acabar o tempo regulamentar aqui no estádio Rei Pelé. A cara do Marcelo Cabo é impagável aqui na beira do campo. Ele põe a mão na cabeça, dá uma assanhada no cabelo. O cabinho está todo suado, o torcedor está apreensivo. E o Penedense vem para cima. Tenta o Didinho. Volta com o Sorim. Tenta sacudir para o Neto, o Wellington Carvalho faz o corte. O CSA ele precisa tanto fazer o gol que quando vai à frente vai com todo mundo. Mas sabe do risco de tomar? Que volta com todo mundo. Aí fica mais difícil você ter uma ligação em velocidade. Fica um cenário meio complicado aqui no Trapichão. Olha o cruzamento do Tio Neto. Fernando Castro! Faz um defesaço, goleiro do CSA, evitando o pior aqui no Trapichão. Veja comigo no replay o cruzamento do Tio Neto. Fernando Castro salva o time do CSA. Que coisa, Alberto Oliveira! De novo, na transição do Penedense, com espaço, com o CSA precisando se arriscar, o Penedense esteve muito próximo de conseguir a virada no jogo, Henrique. Que coisa! E o Penedense tem escanteio para cobrar aqui do lado direito. Jacó Arroz, Gustavo Rios, Lena, Mai, Diego Franco, Vitor Lance, Arthur 0098, Esté Santana, Walter Palmeira, todo mundo ligado na FAF TV, o Zezé Lemos, o Júnior Farias, o Arthur Farias, todo mundo ligado, acompanhando em casa, nos bares espalhados pela cidade, junto dos amigos. É o Campeonato Alagoano 2024, é massa quando vem Marcos Antônio, bola na área, o toque de cabeça do Didinho, ela vai para fora. E o último toque foi do jogador do CSA, escanteio, alagoano é massa. Campeonato 2024 é aqui na tela da FAF TV. Azul Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. E é o Marcos Antônio que vai para a bola. Esse é o replay do lance. Você vê como subiu o Didinho, mas subiu no costado dele o Thiago Marques. O último toque foi do Thiago. E é só o Penedense que incomoda nesses últimos minutos. Vamos nos aproximando dos 40, reta final de jogo aqui no Trapichão. Vem Marcos Antônio de novo. Essa bola vai para fora dessa vez. Quem tocou tava de branco, é tiro de meta. Alberto, tem torcedor indo embora já, Alberto.
O torcedor perdeu a paciência, o torcedor não consegue entender a atuação do CSA. Em função disso, deixa o campo de jogo, mesmo você tendo aí pelo menos mais 7 minutos do tempo regulamentar, fora os acréscimos que serão dados. Mas é um cenário muito negativo para o torcedor do CSA, sem dúvida nenhuma, o Henrique. Seu José Florenzi, esse narrador é muito ruim. Que é isso, José? Alisson Dias, Romildon Santos, Leandro Cardoso, David Bruno, Rodolfo Matias, Rejane Martinelli, Sandro Santos, Raulito Pedro. Dizendo, pessoal, como é que o CSA encontrou tanto jogador que não consegue vestir essa camisa? E olha o erro do Piazos, passe ruim para o Carvalho, Didinho bateu, a sobra com ele, Piazos corrige. Lucas Marques despacha. Rapaz, que coisa, bicho, que coisa. Torcedor do CSA vai deixando as arquibancadas descrente. Pasmo. Agoniado com o que está vendo, torcedor do Penedense curtindo a onda. O time vai cada vez chegando mais perto de garantir a classificação matemática na primeira divisão do ano que vem. Lembrando que o Penedense vai nadando de braçada na Copa Alagoas, onde pode, em caso de título, representar o nosso estado ano que vem no Campeonato Brasileiro da Série D. Alô, Adelaide Nogueira, aquele abraço. Tamo junto. Alagoano 2024 é massa. É aqui na tela da FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. CSA tenta, CSA que vai mexer pela última vez daqui a pouco, Rafael Brito. Vai entrar o 21, Vinícius Popó, na vaga do Marquinhos com a 7. A última mexida do Marcelo Cabo. CSA insiste, Rômulo agarrado pela camisa, cai, é falta nele. E o Chilu daqui a pouco vai ter uma síncope, né? Mudança sendo processada, vai sair o Marquinhos, vai entrar o camisa 21. E é gol de quem? Arapiraca balançou a rede lá no Coraci. E é o empate do Muricy, rapaz. Olha o Muricy, bicho. Que campanha que faz o Alviverde da Zona da Mata. 2-2. Daqui a pouco o gol na tela aqui da FAF TV para você. Em campo, Vinícius Popó. Popó de ser por aí, Alberto? É o que o CSA pode tentar ofensivamente, né? Vinícius Popó também fez gol no jogo passado. De repente está com uma semana boa de trabalho. É o CSA tentando tudo que ele puder. E pode na bola parada, Juninho Valoura, tem qualidade, já fez gol daí jogando pelo rival. Vai ele pra... Eita, Juninho, pegou embaixo demais, ela subiu, pede desculpas o capitão do CSA. Tiro de meta pro Penedense, 41 Henrique. Minutos, senhoras e senhores. Fala comigo. O Marquinhos, ele está colocando uma coxa na parte da, um gelo na parte da frente da coxa esquerda, então tendo essa dor muscular. E você falou da luta do Penedense para não cair, já fica praticamente garantido, até porque tem 6 pontos e o saldo em relação ao Cruzeiro é bem maior do Penedense. E a última vez que o Penedense jogou a primeira divisão e não foi rebaixado, teve 2 anos seguidos, foi lá atrás, no começo do século, entre 2005 e 2008, o Penedense ficou 4 temporadas seguidas sem ser rebaixado. Daí era sempre jogando a primeira divisão e sendo rebaixado. É, histórias que a estatística traz pra gente. E o Kevin cai sentindo câimbra. O CSA não pode mais mexer. Do jeito que o torcedor tá bonzinho com o Kevin, ele vai ter que levantar na força do ódio. E aí o Márcio para o jogo e o Marcelo Cabo vai à loucura com ele, porque não queria que o jogo parasse. Mas já que parou, vamos ver o gol de empate do Muricy lá em Arapiraca. Jogo bem movimentado lá no Coraci, tá 2-2. O Muricy saiu na frente, o Asa virou o jogo e o Muricy voltou a empatar. Olha aí, na cobrança da falta, Casquinha.
E o empate do Muricy foi marcado lá aos 38. Daqui a pouco vamos conhecer o craque Azo Benefícios. Com o cartão Azo é benefício de montão. Acesse o site azobeneficios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Azo, parceiro do Campeonato Alagoano 2024. É massa, que também tem o apoio da Prefeitura de Maceió. Bola rolando no Campeonato Alagoano e você curtindo o apoio da Prefeitura da nossa capital. O jogo segue. Daqui a pouco, Alberto, vem Lucas Marques, sacudiu dentro da área. Rômulo por baixo, Chilu faz o corte. Escanteio pro CSA. Chilu foi quem tirou o doce do Rômulo. E cartão. Cartão pra quem? Ele fez o corte e saiu provocando o Rômulo. E aí tomou o cartão amarelo, o número 11 do Penedense. É, né? Passou da conta o Chilu, né? O que ele reclama, o que ele... É chazinho. Ele é Chilu quente. É demais. Você ia falar, Alberto? Desculpa. Não, na verdade, o gol de empate do Muricy foi do Mazinho. É lei do ex funcionando em Arapiraca. Sempre ela. E o Cabinho tá doido pra ser expulso, né, Rafa? Escanteio para o CSA, Juninho Valora, primeiro pau, afasta a defensiva do Penedense. Sorim fica com a sobra e o jogo já não vale mais nada. Tem atleta do Penedense caído. Meu irmão, vou dizer um negócio para você. 44 minutos aqui no Trapichão. Você que toma remédio de pressão e tem problema cardíaco, tome seu remédio. Acho que é de 6 a 7 minutos para o torcedor ainda tomar um remédio para ver se consegue ver algo diferente. Por que eu digo isso? Sobretudo o torcedor azulino, que está vendo o time ir a 8 pontos e ter a possibilidade de ser ultrapassado pelo CSE amanhã, em caso de vitória sobre o Cruzeiro, que ainda não pontuou. E você foi na mosca, Alberto. Subiu a placa, Rafa. Mais certo. E vem Penedense, vem Tchou, segundo pau. Vixe Maria, torcedor do CSA agora sentiu um arrupio na base do espinhaço, porque o Didinho fechava pelo segundo pau, mas ela veio forte demais. E antes que a turma fale, eita, 7 minutos, muita coisa. Não foi, né? Foi proporcional ao que tivemos nesse segundo tempo, Alberto. Tivemos muitas paralisações, jogadores sendo atendidos, todos usaram as substituições, então acerta o árbitro da partida ao dar esse período de acréscimo. Alô, Kleber Nogueira, alô, seu Pio, lá no Pio. Silas, Davi, Levi, Matheus, Jacó, todo mundo ligado. Walter Palmeira, Emerson Oliveira, Marcos Emanuel, Marcos Souza, Felipe Garcia, Alessandro Santos, lá em Taboão da Serra, em São Paulo. Todo mundo ligado na FAF TV, mais de 16 mil aparelhos conectados. Reta final de jogo, muita, mas muita emoção no Trapichão, muito nervosismo também. Torcedor do CSA preocupado, torcedor do Penedense apreensivo. O time do CSA tenta, cruzamento na área, quem sobe? Thiago Marques, bola por sobre a meta do Diogo. Tiro de meta para o Penedense bater aqui no Trapichão. Veja comigo no replay como o Thiago subiu com um toquinho ao Léo. E acabou testando muito alta. Tiro de meta que não tem pressa alguma para cobrar o Diogo. 47 minutos, senhoras e senhores. Muita gente deixa aqui as arquibancadas do Trapichão. Mas desde os 30 e poucos. Desde os 30 e poucos. Vai se aproximando do final do jogo e a rapaziada vai saindo. Lembro a você que a rodada terá prosseguimento amanhã em Arapiraca, Cruzeiro e CSE. Em caso de vitória do tricolorido, o CSE assume a quarta posição e tira o CSA do grupo dos classificados e deixa a decisão de quem vai às semifinais
para a última rodada, quando o CSA e CSE se enfrentam em Palmeira dos Índios. Também teremos o já classificado CRB indo visitar o Coruripe, que luta para se distanciar de vez da zona perigosa. Coruripe, que é o penúltimo colocado com Henrique, apenas 4 pontos, ao vivo. Eu sei que o contexto do jogo está nessa emoção, mas o troféu Azo, tá lembrado aí? Eita, rapaz, é mesmo, ué. Obrigado, Rafa, dê seu voto. Depois de ataque. Vem Didinho. Linha de fundo, lado esquerdo. Faz o passe mais atrás. Vem o Sorim. Passa pelo marcador, bateu pro gol. Ela passa à esquerda do Fernando Castro. Dê seu voto, Rafa. Darlison, número 10 de Penedense. Enquanto teve o gás na armação, foi muito importante. Jogando por dentro, protegendo a bola, fazendo a armação da equipe. Meu voto vai pro 10 de Penedense. Alberto Oliveira. César, camisa 5 do Penedense. Ele fez gol. Teve a outra oportunidade de, inclusive, virar o marcador e foi muito consistente na forma do Penedense atacar e também de defender. Eu vou com o Alberto, gostei muito do jogo do César. O César já tinha ido muito bem na última quarta-feira lá em Arapiraca e hoje fez outro muito, um jogo muito bom, né? Um jogo muito assertivo, com direito a gol. Voto também no César, mas concordo com o Rafa que o Darlison fez um excelente jogo. Bem votados os atletas, mas quem teve mais leva o troféu Azo Benefícios para casa. Então, Darlison teve um voto, César teve dois. César é o craque Azo Benefícios, o craque do jogo dessa partida válida pela sexta rodada do Alagoano. 49! O árbitro prometeu o jogo até 52, mais 3 minutos por jogar aqui no Trapichão. O CSA tenta, mas agora é na base do coração, né? Na base da organização, há muito tempo que não acontece. Não tá fácil não a coisa pro torcedor marujo. Eduardo Biasos. Solta pro Kevin. Kevin não tem tanta opção. Tomaram a bola dele. Olha o Buga, vai pro mano a mano. Não é muito a dele o drible. Ele segura, espera alguém chegar. É o Didinho que bate perto demais. Manda essa bola pra fora. O Jaelson se joga aqui no gramado. A chance que teve o Penedense com os pés do Didinho de direita. Ele tentou buscar o canto esquerdo do Fernando Castro. E Kevin quase entregava a paçoca. Que coisa. O Rômulo tenta. A bola chega no Marcinho. O Marcinho que trabalha de perna direita e sacode pra ninguém. Que coisa, o torcedor do CSA vai passando aqui no estádio Rei Pelé. O torcedor do Penedense acha graça. O torcedor do Penedense tá tranquilo, tá favorável. Um minuto para acabar. Se for, vai ser na base das concessões dos deuses do futebol. Bola no meio. Marcinho recolheu para o Rômulo, volta no Kevin, toma faia depois do erro de agora há pouco. Valoura abre jogo do lado direito, se esforça o cansado Wellington Carvalho, bola para Lucas Marques, para o Biasos, ele briga, fica com ela, tem espaço, abre com um passo do lado esquerdo para o Kevin. Kevin chama Rômulo, Rômulo dá as costas para a marcação, volta, vai acabar o jogo, hein? Se ficar assim vai acabar o jogo. Valoura, segundo pau para Casquinha, dentro da área, Diogo, vai acabar. Márcio dos Santos Oliveira. Fim de papo no estádio Rei Pelé. Ninguém é de ninguém. Um para o CSA, gol marcado pelo Wellington Carvalho no primeiro tempo. Um também para o Penedense. César empatou no começo da segunda etapa. Jogadores vão deixando o campo de jogo. Me arrisco a dizer que teremos vaias para os jogadores do CSA na saída ali da boca do túnel. Antes disso, ou durante isso, o Rafa vai conversar com alguns dos personagens da partida. Tá ali aguardando. Primeiro, alguém? Henrique. Pois não? Primeiro tá vindo o Valoura. O Valoura já tá se aproximando aqui.
O Valora está se aproximando para conversar, a gente agradecer a disponibilidade dele, a atenção por estar aqui. Valora, o que dizer depois desse resultado? Um resultado complicado, que foi bem distante do objetivo do clube nessa partida? O sentimento é o mesmo do torcedor, pô, de indignação, que não pode. A gente dentro de casa, a gente no momento ruim, o torcedor vem, apoia o jogo todo e a gente jogar o que a gente jogou, tem que jogar mais, pô. A grandeza da nossa instituição não pode jogar só isso, velho. E essa cobrança aí, eles estão certos, não estão errados, não. Agora cabe a nós, fora de casa, fazer um jogo digno e trazer a classificação para casa. A gente agradece ao Valora, de cabeça quente, mas explicou bem aqui e manifestou para a torcida. E a gente agora, com um pouco mais de tempo, o lado feliz, o lado do César, que marcou o gol. César, seu segundo gol no Penedense, o sorriso não esconde. A felicidade pelo resultado. É, feliz pelo gol. A equipe se entregou. A gente, todo jogo, se entrega até o fim. E não foi só o gol, mas a equipe toda está de parabéns pelo esse empate. Vamos buscar a classificação contra o Muricy lá. César, pelo gol, pela partida, você foi escolhido o craque do jogo. E aí, por isso, vai receber o nosso troféu Azul Craque do Jogo. O troféu vai para o César, o volante da equipe do Penedense. César, feliz pelo gol, o momento e esse encaixe com o Buga, como tem sido, principalmente pela orientação de Aelson para fazer esse encaixe no meu campo. É, feliz pelo gol. Aqui é fruto de trabalho, né? Desde do começo do campeonato, eu trabalho duro, duro, todo dia e Deus honra, né? Quem trabalha, Deus honra. Só agradecer a Deus por tudo. Já para finalizar, pode mandar, aproveitar o espaço, mandar uma mensagem aí para a família, se tiver algum familiar assistindo o jogo, pode deixar o recado. É mandar um abraço para minha mãe, meu pai, toda a minha família lá de Olho da Água das Flores. Beleza, a gente agradece ao César, eleito, o troféu eleito com o troféu craque azul do jogo. É, Rafael Brito, tá entregue o troféu pro homem, César, craque azul benefícios. Vai ali tirar aquela foto oficial, né, para as redes sociais, aquela coisa toda. Meu querido Rafael Brito, antes de você se despedir, passe para a gente o itinerário da semana dessa rapaziada. O lado azul e o lado vermelho que estiveram em campo hoje aqui no Trapichão. Tem a semana livre para treinos, para a última rodada. Porque no meio de semana vai ter a Copa do Brasil, tanto o Muricy quanto o Asa jogam. E aí aqui em Alagoas não vai ter calendário tanto para a Copa Alagoas como para o Campeonato Alagoano. E aí fica a emoção para a última rodada. CSA visita o CSE lá em Palmeira. E claro, fica de olho no jogo de amanhã, CSA e Cruzeiro, para saber como vai ser. O que vai precisar fazer para sair com a classificação. E no lado do Penedense também, já com a permanência na Série A bem mais encaminhada com esse sexto ponto. Já abriu 6 de diferença para o Cruzeiro, então é até difícil para o Cruzeiro no saldo alcançar o Penedense, e aí na última rodada vai até Muricy, Penedense e Muricy, e até fazendo contas, quem sabe, para uma classificação. Beleza, Rafa, muito obrigado pelos seus trabalhos aí no campo de jogo, parabéns, até a próxima, hein? Valeu, Henrique, agradecendo também ao Alberto, a todo mundo que fez parte da transmissão da FAF TV, e um abraço, até a próxima. Diogo Lobo, Alessandro Santos dizendo, Penedense poderia ter vencido, mas o empate não é um mau resultado. Carlos Silva, Genilson Souza, Tom, Vitor Lance dizendo, calma, Calabreso. Felipe Garcia dizendo, Jaelson tem feito um excelente trabalho por onde passa, está sempre dando trabalho para os adversários com as equipes comandadas por ele. Ednilson José, Patrícia, pedindo um abraço para o tio dela. Esse não é seu tio não, viu, Patrícia? Tairone Rocha, Rodrigo Bispo, Bruno Vitor, Cezinha Souza, com certeza muito mais torcedores do Penedense felizes com o resultado. Alberto Oliveira, enquanto os lances desse empate passam na tela aqui da FAF TV, eu queria que você fizesse a última avaliação, se o empate foi merecido, se alguém merecia ter levado a vitória para casa, a situação para essa última rodada. Fala aí, Alberto. É preciso dizer claramente que se tivesse que ter um vencedor, esse vencedor seria o Penedense. O Penedense foi, depois que tomou o gol ainda no tempo inicial, o Penedense comandou as ações do jogo. Ele busca o empate no segundo tempo e as melhores oportunidades do segundo tempo foram do Penedense. O Penedense teve mais efetividade, mostrou nas transições mais capacidade de tentar decidir o jogo. E é um jogo em que, por exemplo, o Penedense consegue esse gol de empate com o César.
E depois, nos grandes lances ou nas grandes oportunidades do jogo, essas oportunidades são do Penedense. Então, se tivesse que haver um vencedor, seria a equipe de Penedo. Um jogo muito ruim, mais uma vez, do CSA. Um jogo com muitos equívocos, com muitas dificuldades. CSA, literalmente, Henrique e aqueles que estão nos assistindo, teve algo em torno de 5 a 6 minutos de um bom futebol entre 18 e 26, quando saiu o gol do CSA. Tirando isso, foi um CSA cheio de equívocos, com muitos erros, com muita dificuldade, intranquilo, sem confiança. E com todas as soluções que o Marcelo Cabo tentou, essas soluções não se concretizaram. O CSA ainda está no G4, pode sair amanhã, mas poderia ser muito pior. Porque se tivesse uma justiça no jogo, a justiça seria do resultado favorável para o time de Penedo. Porque o Alberto está dizendo isso, a tabela está na tela para você. CRB classificado 13 pontos, acabou lá em Arapiraca, voz na consciência? Acabou 2-2, então o Asa chega a 11 pontos, o Muricy a 9, o CSA tem 8, o CSA tem 6 e joga amanhã. Todas as atenções voltadas a Arapiraca amanhã, porque o time do Asa, o time do Cruzeiro recebe o CSE e em caso de vitória do CSE, o CSE vai a 9 e ultrapassa o CSA com 8. E o detalhe é que eles iriam para a última rodada com um confronto direto em Palmeira dos Índios, no estádio Juca Sampaio, o CSA precisando de uma vitória para chegar às semifinais. Caso isso não aconteça, o CSA vai estar fora pelo segundo ano consecutivo das semifinais. E, consequentemente, sem vaga para a Copa do Brasil. E se não é o ranking, ficaria fora também da pré-Copa do Nordeste. Que o ranking esse ano foi camarada com o CSA. Assim ele jogou a eliminatória da Copa do Nordeste, porém foi eliminado na primeira fase aqui mesmo, no estádio Repelé, para o time do Iguatu. E o Penedense segue também com chance até mesmo de classificação. Porém, não depende 100% de si, depende de alguns resultados para que isso possa acontecer. Antes da gente ir embora, Alberto, torcedor do CSA tá pau da vida. Tem gente que está olhando aqui para as cadeiras do quarto piso, talvez procurando por membros da diretoria que comumente assistem o jogo aqui. Na tua opinião, a que se deve esse desequilíbrio, essa desarmonia do time em relação à expectativa que é criada, em relação até mesmo às peças que estão em campo? Porque assim, há muita discussão, fulano presta, fulano não presta, eu não quero entrar nesse mérito. Mas a gente sabe, por exemplo, que tem muito jogador que ano passado estava na Série B, jogador que estava em time que subiu e que esse ano não está, com perdão do trocadilho, mas não está dando um tapa numa broa. E hoje enfrentou um Penedense num investimento infinitamente muito menor e que em alguns momentos colocou o CSA em tremendos apuros e, se não é um capricho do destino, sairia daqui vitorioso. Era o justo acontecer pelo jogo que o Penedense fez. O Penedense fez um jogo melhor do que o CSA. É difícil você responder uma pergunta como essa, porque o CSA, desde o começo do ano, é que ele vem com resultados em que não lhe dão uma desenvoltura. Além disso, o CSA entrou num ciclo. E ele não consegue sair desse ciclo. É um ciclo de problemas, um ciclo de o time que não rende, um ciclo de uma equipe que não consegue evoluir. Desde que a gente abriu a transmissão, que eu falava, não dá para você ter como referência os 6 em cima do Dimensão. Não. Né? E foi mostrado aqui dentro de campo. Repito, o CSA se resumiu a ter de 6 a 8 minutos muito competitivos, em que ele encaixou uma sequência de jogadas, encaixou uma sequência de oportunidades, mas parou por aí.
E depois disso, ele chega a um gol, na qualidade da batida na bola do Valoura, mas essencialmente no posicionamento do Wellington Carvalho, numa bola parada. E parece que a partir do gol, você teve o jogo encerrado. O jogo encerrado para o CSA. Porque quando o CSA faz o gol, ao invés de ele estabelecer a sua superioridade no jogo, ele se diminuiu na partida. E aí o Penedense tomou conta do jogo. O Penedense poderia ter empatado o jogo ainda no primeiro tempo. O CSA era um time muito espaçado, muito aberto. E aí vieram as chances, o segundo tempo, sem a correção, e o CSA tomando o empate e podendo tomar a virada. Então, para o torcedor do CSA, é desesperador ver o time do CSA sendo inferior ao Penedense, jogando no Rei Pelé e precisando de uma vitória para pelo menos chegar em vantagem na situação da última rodada. Ou até numa combinação de resultados amanhã, ganhar o jogo hoje e estar classificado. Não foi isso que a gente viu. O CSA correu sérios riscos de sair do estádio Rei Pelé com a derrota. Pois é, e tendo dois times em mais vantagem do que ele na última rodada. É isso, senhoras e senhores. Os melhores momentos estão aí. Você viu, acompanhou com a gente aqui na FAF TV o empate entre CSA e Penedense no estádio Rei Pelé. Quero agradecer demais ao Rafa e ao Alberto. Amanhã estaremos juntos em Coruripe. Yes, of course. No jogo entre CRB e Coruripe, Coruripe e CRB lá no Gerson Amaral. Agradecendo também a toda a nossa equipe técnica, repórteres cinematográficos, nossos editores, diretores, toda a rapaziada que esteve conosco. Nosso muito obrigado. E a você, torcedor, pelo carinho. Muita gente ainda conosco. O Altamir, o Alexandre, a Rejane, a Mariana Ramos, o Edvilson Vieira, o Cícero Cavalcante. A maioria de torcedores do Penedense felizes com o empate. Torcedor do CSA na bronca, tem aquela turma que provoca, tudo aquilo que a gente viu, acompanhou juntos na FAF TV. Um abraço a todos, amanhã estaremos juntos em Coruripe, na continuação do Campeonato Alagoano 2024. É massa que você acompanha aqui na tela da FAF TV. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova.
Cadastro é mais vantagem, como você nunca viu. Benefício de verdade, é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.